Pode. Um. Senhoras e senhores, vereadores e vereadores, amigos que nos assistem aqui no plenário, presidente Benedito Adelino, telespectadores que nos assistem pela TV Câmara e pelo YouTube, bom dia. Declaro aberta a 10ª sessão ordinária do segundo período legislativo do ano 2018, da 18ª legislatura. Solicito que o vereador Carindé do Social, nosso primeiro vice-presidente, assuma a segunda secretaria ad hoc e que o nosso primeiro secretário, vereador Sargento Timóteo, proceda a chamada nominal dos senhores vereadores presentes. Muito bom dia a todos. Carindé do Social, Claudinho, vereador Dedé da Loteria, vereador Elinho do Sindicato, vereadora Jane Veiga, vereador Jean, vereador Camu, vereador Léo da Mamoraria, vereador Sargento Timóteo, vereadora Tite Brasil, vereador José Augusto. Solicito ao segundo secretário ad hoc que proceda a leitura de um trecho bíblico. Por favor, ficamos de pé em reverência à palavra do senhor. Bom dia a todos presentes no plenário, vereadores, vereadoras, você que nos assiste em suas residências, bom dia. Não fui eu que lhe ordenei, seja forte e corajoso, não se apavore, nem se desanime, pois o Senhor, o seu Deus, estará com você por onde você andar. Josué 1:9. Bom dia a todos. Amém. Solicito ao segundo secretário que proceda à leitura da ata da sessão anterior, realizada no dia 30/8 do corrente ano. Ata da 9ª sessão ordinária do segundo período legislativo do ano de 2018, da 18ª legislatura, realizada no dia 30 de agosto do corrente ano. Aos 30 dias do mês de agosto do ano 2018, nesta cidade de Angra dos Reis, estado do Rio de Janeiro, no plenário, presidente Benedito Adelino, sob a presidência do vereador José Augusto, que logo deu início aos trabalhos, declarando aberta às 10:18, a 9ª sessão ordinária do segundo período legislativo do ano 2018, da 18ª legislatura, dando continuidade à sessão, o senhor presidente solicitou ao primeiro secretário, vereador Timóteo Cavalcante, que procedesse à leitura da lista de presença, constando os seguintes vereadores: André Porto Pereira, o Dedé da Loteria, Cristiane Brasil da Silva, Tite Brasil, Flávio Araújo dos Santos, ou Flávio Araújo, Hélio Severino de Azevedo, Hélio do Sindicato, Jean Carlos de Almeida Jean, Jane Roseli Veiga, José Augusto de Araújo Vieira, José Augusto, Leandro da Silva Oliveira, o Léo da Marmoraria, Luciana Ferreira de Oliveira Valverde, Luiz Cláudio Pereira dos Santos, das Dores, o Claudinho, Marco Aurélio Coelho, o Marquinho Coelho, Sérgio Ricardo Gama, o Camu, e Timóteo Cavalcante Albuquerque de Sá. Esteve ausente o vereador Francisco Canedé da Costa Raimundo, o candidato social, em seguida, o senhor presidente solicitou o segundo secretário, vereador Marquinho Coelho, que procedesse à leitura de um trecho bíblico. Foi lido em 1 João, capítulo 2, versículo, capítulo 4, versículo 16 ao 18. Dando continuidade à sessão, o senhor presidente solicitou o segundo secretário que procedesse à leitura da ata da sessão anterior, realizada em 28/8/2018, terminada a leitura, a ata foi colocada em discussão. Não havendo oradores, o senhor presidente a colocou em votação, tendo sido lido, sido aprovada por unanimidade de voto. Dando continuidade à sessão, o senhor presidente solicitou ao primeiro secretário que procedesse à leitura das matérias constantes no expediente. Fizeram uso da palavra pelo expediente, solicitando regime de urgência, os vereadores Zé Augusto e Tite Brasil. Após o expediente, o senhor presidente colocou em votação esses requerimentos verbais que solicitaram o regime de urgência. A saber, requerimento verbal do vereador Zé Augusto para o ofício 002/2018,
de autoria do PSB, requerimento verbal da vereadora Tite Brasil para o ofício número 089/2018, de autoria da Alerj. E requerimento verbal do vereador Zé Augusto para o requerimento número 402, 403, 404, 405, 406/2018, de sua autoria, tendo sido todos aprovados por unanimidade de voto. Em seguida, o senhor presidente solicitou o primeiro secretário que fizesse a leitura das matérias constantes na ordem do dia a saber. Em discussão única, ofício de número 02/2018, de autoria do PSB, tendo sido aprovado por unanimidade de voto. Ofício de número 089/2018, de autoria da Alerj, tendo sido aprovado por unanimidade de voto. E requerimento de número 402, 403, 404, 405 e 406/2018, tendo sido aprovado por unanimidade de voto. Em discussão única, pareceres número 157, 174, 2018, tendo sido aprovado por maioria de voto com abstenção do vereador Timóteo. Pareceres de número 158 e 175, 2018, tendo sido aprovado por unanimidade de votos, com abstenção do vereador Timóteo. Em discussão única e votação em bloco, moções de número 098, 101, 102, 103, 335, 336, 359, 369, 371, 377, 378, 379, 390, 392, 393, 394, 395, 396, 397 e 400/2018, tendo sido aprovado por unanimidade de voto. Em discussão única, requerimento de número 0401/2018, tendo sido aprovado por unanimidade de voto. Em primeira discussão e votação em bloco, pareceres de número 298/2017, 119/2018, votação, pareceres de número 92/2018, da CJ, e 170/2018, e parecer de número 168/2018, tendo sido aprovado por unanimidade de voto. Em segunda discussão, parecer de número 179/2018, da CJ, tendo sido aprovado por unanimidade de voto. Nada mais havendo a tratar, o senhor presidente deu por encerrada a presente sessão, designando a próxima sessão para o dia 4 de setembro de 2018, às 9 horas, aqui no plenário, presidente Benedito Adelino, para constar, foi lavada a presente ata que eu, Maiara Vidal Garcia, servidor legislativo, redigi e digitei, e eu, Marquinho Coelho, que era o Marquinho, segundo secretário, eu subscrevo e assino. Sou presidente, a ata da sessão anterior. Em discussão, ato da sessão anterior, não havendo oradores, votação aberta. Débora, lembra aí quando botar assim, em discussão, que eu já abri, tá? Que é isso, tem alguma coisa aí? Parecido mesmo. Cadê o... O que é? Léo, deixa comigo. Só Léo. Seu primeiro. Aprovado por 9 votos. Igor, só para te passar depois o que vai botar. Só para te passar o que vai botar. Não, agora encerrou. Tá. Encerrou, Será realizada agora a entrega de moção de aplauso à Brigada Municipal Ambiental de Angra dos Reis em atendimento à moção 096, de autoria da nova vereadora Jane Veiga, representados pelo comandante Jairo França. Solicito ao vereador Jean que adentre ao nosso plenário o homenageado. A Brigada Municipal de Angra dos Reis, fundada em 15 de novembro de 2015, conforme a Lei 9.790, é uma organização da sociedade civil de interesse público. Tem como objetivo principal a formação de brigadistas e brigadianos.
com a finalidade de apoiar voluntariamente os órgãos públicos federais, estaduais, municipais em suas atividades no que couber através de acordos de cooperação técnica. Atualmente, a Brigada, comandada pelo oficial superior brigadista, comandante Jairo França, possui em seu quadro social 120 sócios fundadores, efetivos e voluntários, dos quais 20 são brigadistas e brigadianos efetivos formados na turma de 2017, além de 40 alunos voluntários formados no curso de formação de brigadistas e brigadianos na turma de 2018. Já vem realizando atividades de apoio à defesa civil no recadastramento de residência e moradores em áreas de risco para o sistema de alerta e alarme comunitário na educação do trânsito junto com a Superintendência de Transportes e Trânsito e uma parceria junto à Secretaria de Meio Ambiente. A Brigada possui um acordo de cooperação 100 anos para a Prefeitura de Angra para melhor apoio voluntariado aos seus órgãos administrativos, além de trazer recursos para o município com seus projetos registrados, como guardiões ambientais de rios e lagos, educação ambiental e sanitária, patrulheiros turísticos ambientais, Brigada Miril Ambiental e os veteranos da Brigada. Projetos estes que são voltados para a geração de emprego, renda e melhor qualidade de vida dos jovens, adultos, idosos e deficientes. Bom dia, senhor presidente, vereadores, vereadora, plenário, a todos que nos assistem. É com muito orgulho que eu faço hoje a entrega da moção à Brigada Municipal de Angra dos Reis, né, com a aprovação de todos os vereadores. Né, a Brigada é comandada pelo comandante Jairo França. Né, eu peço aqui uma salva de palmas para ele, porque ele, com o seu grupo, com a equipe, né, que com muito amor se dedica, juntamente com outros brigadistas e sócios, a um lindo trabalho, né, inclusive também com a Brigada Mirim, realizando diversas atividades voluntárias junto à Defesa Civil, à Educação de Trânsito, ao Meio Ambiente. Também agora já deixou à disposição, né, o apoio da Brigada, desse grupo maravilhoso, junto à causa animal. Né, na nossa audiência, estiveram presentes. Eu fiquei muito feliz, porque é uma causa muito nobre, e eu tenho certeza que vocês vão abraçar com todo carinho, uma vez que vocês também lutam aí pelo meio ambiente. E são todos voluntários. Hoje, trabalhar voluntariamente, são muitos poucos que querem fazer isso. Né? Então, que Deus abençoe muito o senhor Jairo, e comandante Jairo, né, e a todo o grupo da Brigada Mirim. Vocês têm meu total apoio. Estou junto com vocês nessa luta, né, para que vocês cresçam e cresçam muito. Porque cada criança, cada jovem que hoje fazem parte da Brigada, que hoje estão e são apoiados por outros mais velhos que estão dentro da Brigada, cada jovem, cada criança que está dentro desse lindo projeto, é uma criança, é um jovem salvo das drogas, salvo de um caminho difícil. Então, parabéns. Que Deus abençoe muito vocês. Essa moção, gente, eu vou entregar daqui a pouquinho aqui ao comandante. Como ficou muito bacana, vocês vieram, são vários, vou entregar aqui em cima, daqui a pouco nós vamos aí para baixo. Mas essa moção é uma singela homenagem da casa,
mas que quando um vereador dá e os outros aprovam, é com todo carinho e reconhecimento que nós temos pelo trabalho de vocês. Não é, é a nossa homenagem aqui, é o nosso coração, o nosso carinho de cada vereador para vocês. Então, aqui é de todos, do comandante e de todos vocês, tá bom? Brigadistas, com licença, presidente. O comandante Jair apresentando a tropa em forma. Descantei! Bom, eu só tenho que agradecer, né, esse reconhecimento, né, de todos os vereadores. Não posso, né, citar, destacar o trabalho dos vereadores, que eu venho acompanhando de todos aqui na nossa cidade. E pela sociedade civil, eu só tenho a dizer que nós criamos a Brigada Municipal Ambiental para que seja um apoio a toda a nossa sociedade, ajudando os órgãos da Prefeitura, seja do Estado, também seja do Governo Federal, para que a sociedade civil ela possa também participar dos trabalhos de todos os vereadores nessa casa. Então, eu agradeço a todos, desde o presidente, né, em nome do presidente, estou agradecendo a todos os vereadores, mas eu tenho que destacar um pouquinho, né, sobre a questão da Brigada Mirim Ambiental, né, que foi conversado junto com a vereadora Jane Veiga, e ela apostou nessa ideia, está apostando nessa ideia, né, para que a gente possa desenvolver um trabalho com as crianças. O local nós já temos para desenvolver esse trabalho com as crianças, e trabalhar com criança não é a mesma coisa que trabalhar com adulto, é uma didática diferente, e a gente depende de estar formando os brigadistas para poder, né, ter esse trabalho com as crianças. Nós temos aí o Estatuto do ECA, nós temos várias leis, né, e todos os brigadistas têm que conhecer essas leis para poder estar fazendo um trabalho com as crianças. Então, o que eu tenho mais a agradecer, agradecer ao plenário aqui presente também, por estar nos assistindo, a todos que em casa também estão nos assistindo, e eu conto com vocês também para ajuda, para que a gente possa estar encaminhando as nossas crianças, nossos jovens, né, para um sentido mais voltado à questão da educação ambiental e sanitária e na formação, tá, dos nossos brigadistas, que são multifuncionais. Eu já pedi à vereadora, inclusive, para poder fazer um encaminhamento de uma lei federal para a criação de uma lei dos brigadistas ambientais. Hoje nós temos a lei do bombeiro civil, lei federal, e que foi aqui, né, dentro do município, pelo presidente, né, visto o lado dos bombeiros civis, e a gente tem que olhar também os lados dos brigadistas, porque existe uma NBR 14276, que cuida da função e atribuição dos brigadistas. E nós precisamos de uma lei federal para que a gente possa trabalhar a lei municipal. Então, só quero agradecer, muito obrigado a todos, né, e que Deus nos abençoe, porque eu tenho que agradecer também, primeiro a Deus, né, por estar aqui presente. Obrigado. Bom, bom dia a todos. Eu quero inicialmente agradecer a Deus por mais um dia de vida, todos nós, nossos familiares, nossos amigos, população de Angra dos Reis, população brasileira. Quero parabenizar a vereadora Jane por essa homenagem justa e merecida. Parabenizar o comandante Jairo aí pela luta dele, que já vem de longa data. E hoje a gente está vendo que o trabalho era sério e é sério até hoje, está dando bons frutos, né? Eu quero aqui, vereadora Jane, vou fazer essa indicação ao município. Em 2005, eu era supervisor de trânsito no município e havia um trabalho, na época de verão, onde se contratavam pessoas para dar apoio ao trânsito municipal, porque em época de final de ano, verão, o fluxo de veículos aumenta muito dentro da nossa cidade. E hoje é ainda mais necessário que se contrate essas pessoas. Por quê? Porque tem muitos operadores de trânsito que estão de licença, né, por ficar em pé muito tempo, coluna, joelho e por aí vai. Então,
eles fazem um trabalho, são treinados para fazer um trabalho voluntário. Mas eu acho que nada mais justo do que, já que fazem um trabalho voluntário em função da cidade, né, da qualidade de vida do morador angrense, que o prefeito, de uma forma legal, e eu vou fazer aqui uma indicação ao município nesse sentido, vou pedir à assessoria que faça, que contrate essas pessoas durante o verão, né, um projeto de verão, vamos dizer assim, que era chamado em 2005, assim, projeto de trânsito de verão, para atender essas pessoas, porque de repente tem pessoas aqui que podem ser treinadas, já falam sobre o trânsito municipal e pode dar apoio ao trânsito municipal, dando mais comodidade ao trânsito dentro do município, aos pedestres, né, aos condutores de veículos. Eu vou fazer essa indicação e eu gostaria que os vereadores também somassem comigo, porque eu acho que essas pessoas merecem. Faz um trabalho voluntário, eu acho que também merece ganhar um projeto de verão e outros projetos que podem ser criados. Parabéns a vocês. Quero também parabenizar aqui o comandante Jairo e os guardas que estão aqui e dizer que o trabalho voluntário para mim tem valor, né? Muito importante. E a gente sabe quando acontece qualquer coisa no município, sempre a gente vê você lá junto, ou o senhor lá junto com a sua equipe ajudando o município. Parabéns a todos, que Deus abençoe esse lindo trabalho que é feito no nosso município. Bom dia a todos. Parabéns, comandante Jairo. Eu estava observando aqui vocês todos ao adentrarem e percebi como são organizados. Isso é dentro da Semana da Pátria, nos mostra exatamente ato de civilidade, ato de amor à pátria, né? A brigada tem muito a ver com a esfera militar. Então, até me senti um pouco velha, porque eu só conhecia duas pessoas. Aí eu falei, pô, todo mundo novinho. Mas é isso aí. Parabéns a todos vocês e parabéns mais uma vez, comandante Jairo. Meu amigo Jairo, um guerreiro, um batalhador, para vocês estarem aqui, o que esse homem correu atrás, brigou, lutou, bateu de porta em porta. Então, acho nada mais justo do que é um trabalho maravilhoso que vocês vão fazer no município e vocês têm à frente de vocês uma pessoa que realmente a gente tem como se orgulhar, que é uma pessoa séria, que quer fazer um trabalho bonito na nossa cidade. E essa é a parte da sociedade civil que a gente tem que realmente enaltecer, que são aqueles que se levantam e não só falam, querem fazer com que o nosso município seja um município muito melhor e servir de exemplo. E fico aqui, pode ter certeza, a vereadora Jane, minha amiga, uma guerreira aqui dentro dessa casa, da mesma forma que nós brigamos aqui pelos bombeiros civis, nós vamos brigar também pelos brigadistas, não tenha dúvida disso. Jairo, parabéns, tá, meu amigo? Parabéns, vereadora Jane. Senhor presidente. Jane. Pode ir, sargento. Jane, quero parabenizar aí tua iniciativa. Né? É por aí mesmo. O comandante Jairo já vem já há vários anos, né? Implantando, né? E isso aí só vem a juntar mais forças, né? Tirar mais esses jovens aí da ociosidade, né? No caso, ele vai começar um trabalho com as crianças, acho legal, né? As crianças têm que começar a ter ordem, né? E aí começa aqui, né, como militarismo, né, um molde do militarismo. E eu acho até isso aí, até o presidente Bolsonaro, né? Eu estou chamando de presidente que vai ganhar no primeiro turno. É o presidente Bolsonaro. A ideia dele é implantar colégio militar. Só essa forma para a gente estar ajeitando o nosso país. Está uma vergonha. Ninguém mais tem patriotismo. Eu admiro os Estados Unidos nessa parte do patriotismo. Cada americano tem uma bandeira do seu país na sua casa. Eles se orgulham de ser americano. E um dia nós vamos chegar lá também. O brasileiro vai se orgulhar de ser brasileiro. Porque aqui, porra, Deus abençoou tanto essa terra. Só temos que tirar esse vagabundo aí. Tirando, melhora. Valeu, parabéns. Senhor presidente, quero aqui parabenizar o comandante Jairo, acompanho essa luta há bastante tempo do comandante, indo de gabinete a gabinete, indo na prefeitura há bastante tempo, buscando implementar esse projeto, um projeto bonito que vai ajudar a toda a secretaria do município. Essa é a ideia do comandante Jairo, ajudar o município de Angra dos Reis. Quero aqui também corroborar com a ideia do vereador Claudinho, nesse projeto verão,
né, junto com o trânsito aí, eu acho que é importante. Vereador Claudinho, pode contar comigo, vereador. Nós vamos estar te ajudando aí, eu tenho certeza que os 14 vereadores, junto com a vereadora Jane, junto com esse projeto aí, que é um projeto importante para o nosso município. Isso não é um projeto do comandante Jair, é um projeto do município de Angra dos Reis, no qual ele abraçou e realmente está dando certo. Pode contar conosco, comandante, nós estamos aqui para ajudar esse projeto lindo de Vossa Excelência. Presidente, dá parabéns também à Jane aí, grande indicação, esse trabalho é muito importante. Também gosto de fazer caminhada dentro da mata, proteger a nossa natureza. E o comandante aí está de parabéns pelo trabalho que vem desenvolvendo e essa turma toda aí. Que Deus abençoe cada um de vocês, continue nesse caminho que com certeza toda a população e todo o nosso planeta ganha com isso. Mas parabéns aí. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura das matérias constantes no expediente a saber. Pauta da 10ª sessão ordinária de 2018. Moção e indicações, vereador Canidé do Social. De moção 106, seja votada a moção de aplauso para a senhora Elaine Cristina Almeida dos Prazeres. Indicação 2478, troca de lâmpada de bolo da rua Amadeu Dutra, antiga Rua 10, Parque Mambucaba. Indicação 2479, colocação de braços luminárias nos postos da Rua Amadeu Dutra, antiga Rua 10, Parque Mambucaba. Indicação 2480, disponibilização de um professor de atividades físicas para a terceira idade, bairro Vila Histórica de Mambucaba. Indicação 2481, disponibilização de câmeras de monitoramento na Escola Aurora Pires da Gama, Rodovia Procurador Haroldo Fernandes Duarte, BR-101, bairro Santa Rita do Bracuí. Indicação 2482, programa Mais Educação volte a funcionar na Escola Municipal Áurea Pires, da Gama, localizada na rua Procurador Haroldo Fernandes Duarte, BR-101, bairro Santa Rita do Bracuí. Você viu lá, pegaram a mulher que roubaram na rua, aquele padre, o filho daquele servo. Não roubaram, mas a soft, nem dois revólver, não viu não. Dois airsoft, fuzil, um AK-47, um outro, réplica, e 2.38. Não, roubaram a casa de um cara e a escola. Indicação Claudinho. Indicação 2508, implantação de uma academia ao ar livre para jovens, adultos e idosos no bairro Sapiatuba 3. Indicação 2509, implementação do horário integral da Escola Municipal Antônio Joaquim de Oliveira, Rua 5, bairro Sapiatuba 1. Indicação 2510, implementação do horário integral na Escola Municipal
Zita de Oliveira Soares, Travessa Manuel Carneiro, Barra de Sapetuba 3. Indicação 2511, implementação do horário integral da escola, na Escola Municipal Professor Adelaide Figueira, Rua 17, bairro Monte Castelo. Indicação Dodô da Loteria, Dedé da Loteria. Ovo. Indicação 2412, implantação de academia ao ar livre na Praça de Quadra Poliesportiva Ayrton Senna, localizada. É Dedé da Loteria ou Dedé da Luta Livre? Está aqui, ó. Implantação de uma academia ao ar livre na Praça da Quadra Poliesportiva Ayrton Senna, localizada entre a rua Marco de Souza Dantas, Anópolis, bairro Vila Jacuecanga. Indicação 2431, implantação de uma área de lazer com kit de IP no terreno em frente à igreja Congresso Cristã, rua Bougainville, bairro Campo Belo. Indicação 2469, reforma do corrimão que fica ao lado do campo de futebol próximo ao Pontilhão, rodovia Procurador Haroldo Fernandes Duarte, 101, bairro Campo Belo. Indicação 2515, que em terceiro junto ao SAI, pela conclusão da obra da elevatória de bombeamento de água do Morro do Pérez. Indicação 2517, o SAI, captação de água, tratamento de esgoto, pela contratação de uma empresa especializada para fazer reforma geral na ETA, estação de tratamento de água, na rua Sebastião Lino, bairro Jacuecanga. Vamos lá. Flavinha Araújo, posição. Construção de uma área de lazer com brinquedos, mesa ping-pong, mesa de xadrez, com cobertura na rua Ina Alves, próximo à Avenida Itanguá, Nova Angra. Indicação 643. Troca de lâmpada do poste 9, 10, 11, 16 da rua Rio Florestão, bairro Liró. Indicação 1223, providências cabíveis, aquisição de novas cadeiras para posto de saúde carioca, na rua Lincoln Correia Silva, bairro Morro da Carioca. Indicação 2309, estudo de viabilidade técnica para que seja realizado reposicionamento do pó de luz, localizado próximo ao número 5, da rua José Sebastião, bairro Marinas. Indicação 2390, que seja estruturado e implantado mais um programa de estratégia de saúde da família, o ESP, no bairro Frade. Indicação é linha do social, é linha do sindicato. Desculpa, Ali, foi mal. É linha do sindicato. Indicação 2748, desobstrução da rede de esgoto, na rua Doutor Omar Torre Castro, em frente ao prédio da Unimed, bairro Parque das Palmeiras. Indicação 2760, o asfaltamento da travessa Molejão, bairro Parque Mambucaba. Indicação 2195, pintura dos redutores de velocidade da rua Valdomiro Honório, bairro Garato Caia. Indicação 2310. Indicação 2310, recapeamento da rua Silvio de Castro, Galinha, do bairro Balneário. Indicação 2439, instalação de placa de sinalização com teores de aviso quanto à poluição sonora ao lado da regional administrativa do Barra do Bigode, rodovia Saturnino Braga, bairro Serra d'Água. Estou desanimado pra cacete, mas vamos lá. Cansado, não vi não. Essa mulher tá meia puta. Jane Roseli Veiga, moção 109. Seja votada a moção de aplauso para o senhor Romildo Brito de Oliveira Fernandes. Indicação 1803, construção de uma ponte na rua Monte das Oliveiras, próximo ao Bicão, bairro Parque Belém. Indicação 1827, substituição de lâmpada de mercúrio por lâmpada de LED no esporte da rua Mangaratiba, Barra de Apoio. Você não está vendo que eu estou lendo, não, pô? Você não está vendo, não? Não, é que eu não.
indicação, Prefeitura Municipal, construção de uma ponte na rua, até estou perdido aqui. Bairro Belém. Indicação 1827, substituição de lâmpada de mercúrio por lâmpada de LED nos postos da rua Mangaratiba, bairro Japuíba. Indicação 1830, construção de galeria para escoamento de água fluviais na rua Bambuzai, bairro Nova Angra. Indicação 1832, construção de galeria para escoamento de água pluviais, travessa Vinícius de Moraes, bairro Nova Angra. Indicação 2106, instalação de alambrado gradeado em todas as quadras poliesportivas do condomínio Vale da Banqueta, estrada Clélio João Penha Filho, bairro Banqueta. Jean, indicação 2453, construção de uma cobertura para abrigar as mesas de concreto utilizado para jogos de dama, xadrez, na área de lazer em frente ao clube Jardim Balneário, Alameda Luiz Angélica, bairro Balneário, tendo como molde a Praça do Porto, centro da cidade. Indicação 2464, limpeza da galeria de esgoto da rua Ilha da Samambaia, bairro Praia da Ribeira. Indicação 2465, reforma do meio-fio na rua Sebastião Lino, entrada ao lado da Polícia Rodoviária Federal, bairro Morro do Moreno. Indicação Camu, Camu da Saúde. Gostou? Fala. Então vamos lá. Indicando o recapeamento asfáltico da rua São José, bairro Parque Belém. Indicação 2636, capina na calçada da rua Maricá, bairro Nova Angra. Indicação 2642, construção de cobertura para abrigos de passageiro, rua Rei Baltazar, bairro Nova Angra. 2747, construção de uma creche municipal no bairro Bonfim. Indicação Léo Marmoraria, que não tem mais marmoraria. Indicação 2461, reforma do calçamento da Praça do Pontal, Alameda das Andorinhas, após a escola bairro Pontal. Porra. Indicação 24. Jogos fora. Indicação 2484, a Prefeitura construção de uma rampa de acesso a cadeirante na estrada Prefeito Municipal, da Prefeitura Municipal de Angra dos Reis, Rua Professor Lima, bairro Centro. Indicação 2494, manutenção dos semáforos localizados na Avenida Caravelas, em frente ao Shopping Pirata, bairro Balneário. Indicação 2497, construção de um muro de contenção na Rua Prefeito João Gregório Galino, em frente ao número 1236, bairro Morro da Glória. Indicação, moção, indicação Luciana Ferreira Valverde, aqui não para. Prefeitura Municipal, construção de uma praça com área de lazer, playground, mesa para jogos de tabuleiros, bancos de iluminação do terreno baldio, localizado na rua São Mateus, em frente ao bar Baixinho, bar do Baixinho, número 25, bairro Parque Belém. Indicação 379, implantação de espelho retrovisor aos modos existentes da guarida do Colégio Naval em ponto estratégico nas curvas acentuadas na rua Lincoln Correia da Silva, próximo à Escola Municipal, e no início da ladeira entre o bairro de São Bento e Morro Abel. Indicação 3.581, pavimentação asfáltica na rua Tereza Pelo de Almeida, bairro Vila Nova. Indicação 4.415, providencia a retomada do ônibus escolar da Escola Municipal Frei João Moreira, localizado na estrada, vereador Benedito Adelino, bairro Enseada. Indicação 4967, colocação de uma lixeira comunitária na estrada da rua Ponta dos Ubais, bairro Caieiras, Marquinhos Coelho. Indicação 2513, estudo de viabilidade técnica para a construção de um redutor de velocidade na rua Japoranga, próximo ao hospital, bairro Japuíba. Indicação 2514, um estudo de viabilidade técnica para a construção de um corrimão subindo escadão na rua Allan Kardec, número 5, Tijolinho, bairro Campo Belo. Indicação, vereador Saíno Timóteo. Indicação 2132, reforma da canaleta localizada na Travessa Portugal, rua Portugal, bairro Frade. Indicação 2199, instalação de quatro braços de luminárias com lâmpadas na rua
Dois Amigos, bairro Balqueta. Indicação 2200, pintura de todos os redutores de velocidade localizado na rua Alameda, Coronel Otávio Brasil, bairro Balneário. Indicação 2201, troca de lâmpada na rua J. Jaime, bairro Banqueta. Indicação 2202, nivelamento das grades de escoamento das canaletas da Alameda Luiza, Angélica Carvalho, Luísa Angélica, Cavalo Cansado, bairro Balneário. Indicação vereadora, projetos, indicação vereadora, requerimento, indicação e projetos, requerimentos, indicações, vereadora Tite Brasil. Projeto 36, calendário que inclua o calendário oficial do município de Angra do Reis, evento Angra Moto Fest. Projeto 49, inclusão da festa quermesse da paróquia Nossa Senhora Aparecida Balneário, no calendário oficial do município de Angra dos Reis. Moção 107, seja votada a moção de aplauso para o senhor José Carlos Soleno da Silva. Requerimento, empresa brasileira de correio e telégrafo, esclarecimento, serviço prestado na rua Bentivi, bairro Portugal. Indicação 1992, implementação de uma cobertura no cais da Praia Grande, na Praia Grande de Araçatiba, bairro Praia de Araçatiba, Ilha Grande. Indicação 2171, instalação de lixeira na estrada Vereador Benedito Adelino, estrada do bairro Ponta do Sapê. Indicação 2462, instalação de um poste de iluminação pública com braçadeira luminária na estrada Rua Ilha das Flechas, bairro Praia Ribeira. Indicação 2463, estudo de viabilidade para a reforma da Praça Paulo Werneck, incluindo o chafariz localizado próximo à Praia dos Dois Rios, bairro Dois Rios, Ilha Grande. Indicação 2475, indicando a Prefeitura Municipal troca das lâmpadas dos refletores que iluminam a quadra de vôlei Praia do Anil, localizada na Avenida Ayrton Senna da Silva, bairro Praia do Anil. Vamos lá. Projetos e requerimento de indicação, vereador José Augusto. Projeto 43, denomina logrador público na rua São João Batista de Jesus Macedo, localizado no bairro Monte Castelo, primeiro distrito de Angra dos Reis. Projeto 45, denominado logrador público, rua Maria Alice Dude, localizado no Monte Castelo, primeiro distrito de Angra dos Reis. Projeto 46, logrador público na rua Valmir Fogaça, localizado no bairro Monte Castelo, primeiro distrito de Angra dos Reis. Projeto 47, logrador público na rua Benedito Martins Leão, localizado no bairro Monte Castelo, primeiro distrito de Angra dos Reis. Projeto 48, logrador público na rua Arlindo Dias, localizado no bairro Monte Castelo, distrito Angra dos Reis. Requerimento 398, Aldenite, a viabilidade de criação de vaga de estacionamento na faixa de domínio da rodovia Procurador Orlando Fernandes Duarte, em frente à rua 19, bairro Monte Castelo. Requerimento 409, certificado da ausência da sessão ordinária no dia 23 de agosto de 2018. Indicação 797, instalação de corrimão de escada no pátio da Escola Municipal Professor Adelaide Figueira, bairro Monte Castelo. Indicação 798, pavimentação asfáltica na rua 17, bairro Monte Castelo. Indicação 799, a Prefeitura Municipal com urgência, limpeza e manutenção da rede de esgoto na rua 17, bairro Monte Castelo. Indicação 2056, a Prefeitura, o serviço de jardinagem e paisagem com criação de área de manobra na rua Adamastor Venceslau dos Santos, bairro Cantagalo. Indicação 2477, instalação de luminária pública no campo de futebol, no tanque fundo, rua João Gomes, bairro Cantagalo. Ofício diverso, informativo 2018, Eletrobras, histórico de operação central nuclear de Angra, período de 15/8 a 28/8/2018. São essas as matérias. Terminada a leitura do expediente, fica franqueada a palavra aos senhores vereadores, por ordem de inscrição. Solicito o vereador Sargento Timóteo que ocupe a presidência para que eu possa utilizar a tribuna. Com a palavra, vereador Zé Augusto.
Porra, chato pra caralho. Bom dia, tem uma sessão aqui, cara. Foi. Tá moto. Senhoras e senhores, bom dia a todos. Bem, hoje as minhas indicações já foram lidas e todas elas são referentes a Sapientuba. Eu venho fazendo aqui indicações, requerimentos, projetos de leis, reclamando, cobrando, mas principalmente para aqueles locais onde as pessoas mais precisam, onde locais que a gente não pode admitir que Angra seja uma Angra para um e dos Reis para outros. Infelizmente, a violência continua de um estado alarmante, né? Hoje, ontem, na verdade, saiu no Globo, ontem, Rio é o único, aqui, ó, Rio de Janeiro é o estado que mais tem tiroteio já nesse mês. Em 3 dias, 9 tiroteios. 9 em 3 dias. Desculpa, Angra dos Reis. Angra dos Reis é a cidade do Rio de Janeiro que mais está tendo violência já de novo, novamente nesse mês. A gente só vem ganhando para esse lado negativo. A Voz da Cidade, a mesma coisa, já colocando com relação a 15 bandidos armados que entraram no areal, aquela troca de tiro. Eu acho isso engraçado que as facções conseguem transitar na rua. 15, se fosse uma pessoazinha escondida no mato, não. 15 portando fuzil. E ninguém faz nada. A gente vê facção para cá, facção para lá e o poder público, nada. Aí vem aqui mais uma vez reiterar que a gente está precisando de comando no nosso 33º Batalhão, que a gente está precisando sim que a polícia venha para cá para ter ações mais enérgicas, mas que também a gente faça o nosso dever de casa. Que combater violência só com violência não vai adiantar. Vai ser violência por violência, violência por violência, violência por violência, e a gente vai continuar do jeito que a gente está. Continua não, piorando, só vem piorando. E o pior, que a gente vem achando normal o que está acontecendo. Antigamente falavam que estava tendo um tiroteio aqui na frente, todo mundo queria se abaixar. Hoje, tiroteio já entra como se fosse uma coisa normal. E não é normal. A gente não pode se habituar com isso. E o que eu venho aqui até fazer um certo desabafo é que eu não vejo nenhuma luz dentro desse túnel que a gente entrou, esse túnel escuro que nós entramos. Eu não vejo nenhuma luz. E vou te falar o porquê. Não adianta vir BOPE, exército, chamar os fuzileiros navais e a gente não ter nenhum projeto com relação à parte social, a gente não vê nenhum projeto educacional extra classe. Eu acho que a gente já tem que melhorar o ensino das nossas crianças, fazer com que a criança tenha vontade de ir para a escola. Agora, e as atividades educacionais extra classe, quando a criança sai da escola? Eu não vejo nenhuma. Eu não vejo nenhum programa pelo emprego. A gente só sabe falar que não tem emprego, que não tem emprego. O que que a gente está fazendo para que possa ter emprego? O que está acontecendo aqui? Tudo que vem acontecendo na nossa cidade não foi de ontem para hoje que ficou ruim, não. Foi um descaso tão grande que foi feito que hoje gerou ficar do jeito que está. O nosso estado, Rio de Janeiro, a nossa cidade. O que que a gente está plantando hoje para colher lá na frente? Nada. Não tem nada. Então, eu quero saber como é que a gente vai sair, né, desse problema social, que é através de um problema social que gerou toda essa violência. Podem, aqueles que falam que é balela, eu vou falar uma coisa para você. Veja bem uma família. A nossa cidade é como se fosse uma família. Vê aquele rapaz, aquele menino que foi educado numa família direitinha, bem educado, sabendo o que que são bons princípios. Se ele está aí na rua fazendo coisa errada, se ele está entrando no mundo das drogas. Se... Agora você vê uma família que, infelizmente, nós temos muitas, infelizmente, desestruturada, sem a presença ali do pai e da mãe, sem a presença do Estado fazendo alguma coisa, que são poucos que podem ter um colégio particular para estudar, que podem ser sócios de um clube para ficar ali jogando seu tênis, fazendo suas coisas. A tendência é com que essa pessoa seja fruto disso que a gente vem vivendo. Então, cadê a parte do Estado, cadê a parte do poder público para que a gente possa mudar isso daqui para frente? Não dando um tiro no cara que está com fuzil, não, que eu acho que se ele está com fuzil, tudo bem que ele tem que tomar, mas ele vai tomar um tiro e aquele fuzil vai para a mão do outro. Eu quero dizer, é para a gente não ter o outro. Mas, de repente, o outro olhar e falar, Deus me livre, cara. Eu vou vender droga? Eu vou ser traficante? Não, eu quero trabalhar, eu quero estudar. Agora, cadê o trabalho? Cadê o estudo? Isso que a gente tem que dar oportunidade. Agora, segurança não é do Estado, tudo bem, mas a parte social é nossa. E cadê? O que está sendo feito? Né? A violência hoje está desse jeito. Hoje, os bons costumes desvirtuados, os valores jogados, a família banalizada,
e o que, que vem sendo feito. Eu até me cobro bastante, acabei de responder uma pessoa ali no meu Facebook, porque para que todos saibam, não é assessoria minha que escreve em Facebook, quem posta sou eu, quem responde sou eu, e as ausências de resposta, porque às vezes são muitas perguntas e algumas muitas mensagens, eu não consigo porque eu sou um só, mas eu prefiro que quando eu respondo sou eu. Ninguém responde por mim, mas eu estava ali respondendo justamente uma pessoa que... As pessoas têm que saber qual é o poder de um vereador. Eu, pelo menos dentro do meu limitadíssimo poder de vereador, venho fazendo tudo. Não deixo de colocar a cara, me exponho aqui, falo da segurança, cobro dos irresponsáveis que deveriam estar fazendo e não faço, faço requerimento para ter documento depois lá na frente para falar que não foi por falta de aviso. Agora, infelizmente, eu me sinto um pouco frustrado que o poder nosso é tão pequeno. Eu não consigo promover a educação, eu não consigo promover a questão social. Um vereador, ele faz lei, indica e faz os requerimentos cobrando informações. Mas mesmo assim eu venho fazendo tudo que posso, inclusive como cidadão. Agora o governo vem fazendo o quê? Eu até mandei um ofício agora, um requerimento para o seu governador, que agora ele tem menos uma coisa para fazer, que é a questão da segurança, que o governo federal tomou dele. E o que, que ele vem fazendo com relação à educação, com o ensino, com cultura? Nada, a gente não vê aparecendo nada na nossa cidade. Todo mundo falando, é a cidade mais violenta do estado do Rio de Janeiro, é a cidade mais violenta, é uma pena, é uma pena, é uma pena. E o que, que o poder público faz além de mandar o BOPE, o caveirão, isso e aquilo para cá? Nada. Não adianta, vai mandar operação, vai matar meia dúzia, vão bater papo e vai continuar. Quantos já mataram? Diminuiu a violência na nossa cidade? Piorou. Piorou. E vão continuar lá com aquela cara de bobo, fechando os olhos? E aí eu digo para nós aqui também. Porque nós temos um excelente orçamento público e nós temos que fazer nosso dever de casa. Eu acho que quando a gente está doente, a gente não pensa em comprar uma roupinha nova. A gente quer comprar o melhor remédio e no melhor médico. Nós não estamos precisando de maquiagem, de rua, de jardim. A gente está precisando investir na educação e na questão social, que é para a gente poder reverter esse quadro que nós temos responsabilidade. Nós temos responsabilidade. Então, gente, a desordem só está implantada aqui porque ela está se sentindo bem aqui dentro. Porque se a gente colocar essa cidade para funcionar de uma forma diferente, eles vão procurar outra cidade. Mas aqui eles estão se sentindo bem. Aqui eles estão se sentindo bem. Então, volto a falar. A questão da segurança pública é dever do Estado, mas a intervenção social é uma obrigação do município, uma obrigação nossa. E o mal só vem prevalecendo porque ele está se sentindo em casa. Ele está se sentindo em casa. E a gente não pode permitir. Estou falando brando, sem gritar, porque eu não estou aqui para aparecer, mas tudo que eu venho falando para vocês, eu venho mandando através de requerimento, através de ofício, venho solicitando informação, venho dando ideias, mas eu não vejo nenhuma mudança. Nenhuma mudança. Nenhuma. Muito pelo contrário. Então, fica aqui até uma frase que eu até pedi para colocar hoje aqui na entrada do meu vídeo, que é de um dos intelectuais populares, né, do Brasil, que é o Leandro Karnal. Ele diz o seguinte, ele pergunta o seguinte: aonde você quer estar quando o futuro chegar? Eu quero estar em Angra. Se outras pessoas têm sonhos de morar no Rio de Janeiro, estudar no Rio de Janeiro e viver em outra cidade, ficar aqui, mas ficar para um lado e para o outro, então eu acho que a gente tem que rever isso daí, porque do jeito que está, não dá. Eu quero continuar na minha cidade. Eu quero que o meu filho possa estudar aqui. Eu tenho dois filhos, um de 4 e um de 8. Eu não quero que meus filhos tenham que ir para o Rio de Janeiro estudar, e eu, graças a Deus, que não é pela política, é por trabalho, eu tenho condição de mandar meus filhos para o Rio, mas eu não quero mandar meus filhos para o Rio. Eu quero que meus filhos estudem aqui perto de mim. Eu quero que meus filhos possam ter emprego aqui na cidade que a gente vive. Porque qual é o pai que não quer o filho próximo? E a gente tem um potencial danado, gente. Nós vivemos em Angra dos Reis, uma cidade que tem um orçamento de 1 bilhão 150 milhões por ano. Uma cidade conhecida no mundo inteiro. Uma cidade que tem a questão naval, que tem espaço para a gente trazer indústria para cá. Olha o tamanho de Paraty, olha o tamanho de Itaguaí, olha o tamanho de Angra dos Reis. Angra dos Reis é enorme. Cheio de espaço parado. E a gente vê lá Volta Redonda com empresa, né? Ou com indústria, e a gente aqui dessa forma só reclamando? Só falando que não é dever da prefeitura, que não é dever da Câmara, que não é dever. É dever de quem, então? Então fica aqui, mais uma vez,
a minha indignação e minha cobrança. E eu quero falar que a gente pode fazer não só como vereador, prefeito, e é o que eu venho fazendo. Aqui, ó. Eu vou mostrar para vocês um dos nossos maiores patrimônios. Primeiro é a população. Segundo é o meio ambiente. Isso aqui é o Cantagalo. É a Cachoeira do Cantagalo, isso aqui. Deixa eu ver para onde está. É para cá? É. Aqui é a Cachoeira do Cantagalo. Aqui é a Praia de Garatucaia. Essa é a Praia de Garatucaia. Isso aqui é o esgoto, ali é o esgoto na cachoeira, é esgoto. Aqui, obrigado. Agora, Praia de Garatucaia. Verome, aqui é a Verome, ó. Essa é a Verome. Angra dos Reis, que é a Verome. Aqui é a famosa Praia do Anil. Praia do Anil. Praia do Anil. Aqui é a Itinga. Olha a Itinga. Olha a praia da Itinga. Olha lá o que estão fazendo na Itinga. Então eu vou dizer aqui para vocês que como cidadão, não como vereador, já que cobrança como vereador o nosso poder tão limitado, graças a Deus que a gente tem as pessoas que nos escutam, a gente tem a rede social, que as pessoas falam, você está falando, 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 tudo que eu falo é por trabalho que eu faço. E a velha pessoa reclamar, ela tem que somar junto com a gente e me ajudar, porque eu não estou aqui pedindo por mim. Eu estou pedindo por nós, pelo nosso município. Agora, como cidadão, eu estou encaminhando todas essas fotos com uma denúncia junto ao Ministério Público. Já é a segunda denúncia que eu venho fazendo ao Ministério Público. Primeiro foi com relação ao Prodetur lá do Abraão. Um projeto do governo de estado de quase 20 milhões de reais. Começaram, cavaram um buraco lá, pareceram que era para procurar tatu, botaram o cano, gastaram dinheiro, paralisaram a obra e agora foram lá, retiraram tudo. Quanto será que foi de dinheiro público para não fazer nada? Para fazer saneamento na Ilha Grande, nova rede de água, captação, já denunciei o Ministério Público. E agora estou denunciando esses crimes ambientais, porque a gente vai esperar ficar o quê? Todas as praias ficaram igual a Praia do Anil? É a única coisa que a gente ainda tem, a natureza, tá, a natureza está ali resistindo, e a gente até isso vai acabar? Então, pelo amor de Deus, e isso não é obrigação do Estado, isso é obrigação nossa aqui. Então, está aqui a minha denúncia, como eu vou... Ontem, eu venho recebendo, graças a Deus, bastante vídeos, mensagens, com denúncias, com solicitações. E eu recebi uma solicitação para estar no módulo 6, lá no ESF, lá do Parque Mambucaba, na terra do vereador Canindé. E o módulo 6, gente, são seis módulos que tem lá. O módulo 6 é aquele que mais precisa de ajuda, porque é o que pega a maior quantidade de pessoas e das pessoas mais simples, que são aquelas pessoas que vão lá no posto de saúde. Pega os sem terra, pega toda aquela área ali, uma área enorme, área tão grande, área tão grande, vereador Canindé, que os agentes comunitários de saúde, os ACS, que fazem um trabalho maravilhoso, e infelizmente não tem a valorização que mereciam, eles deveriam cuidar de 150 famílias, tem ACS lá cuidando de quase 300 famílias. Como é que você vai cuidar bem de 300 famílias? Agora fica aqui meu recado para o senhor Renan, secretário de saúde. Eu venho falando com o prefeito Fernando Jordão e muitas das coisas, a última vez que eu falei com ele, ele falou, não, já me falaram que está normalizado. Então, falar para o senhor prefeito Fernando Jordão que eu estou aqui, não é fazendo oposição, é ajudando ele para poder informar que o que passaram para o senhor não é verdade, prefeito. Não é verdade. Está faltando material para fazer curativo no posto de saúde. Então, eu tenho certeza que isso daí não é o desejo do prefeito. Eu tenho certeza que isso aí não é o que passam para o prefeito. Está faltando material para fazer curativo no SF. Está faltando material para fazer preventivo. Está faltando material, está faltando álcool. Gente, pelo amor de Deus, é 1.150.000 de orçamento fora o que vem do governo federal. Será que o secretário de saúde está pensando em quê? Será que ele está aqui? Eu não estou entendendo. Então, estou fazendo meu papel, volto a falar. Não é... como oposição, longe disso, é fazendo o meu papel de vereador, que é ser a voz da população e mostrar que eu tenho certeza que o prefeito, nascido e criado em Angra, tem uma história na cidade, está no seu terceiro mandato como prefeito, não vai admitir uma coisa dessa. Papelaria, que para quem não sabe, para posto de saúde, é onde faz os receituários, a nota, nem papelaria tem. Isso é um absurdo. Isso é um absurdo. Então... fica aqui, vou voltar a falar com o prefeito. A última vez ele entrou em contato diretamente com o secretário, onde o mesmo falou que já estava tudo restabelecido.
para a gente poder resolver. Porque quem não tem competência para lá estar, não pode ficar. Principalmente para cuidar das pessoas, que é na questão da educação. Presidente, uma partinha rapidinho. Por favor, vereador Dedé. É, obrigado. Então, pegar o seu gancho aí em relação ao posto de saúde, na banqueta, né, o posto de saúde tem um dentista, porém não pode atender. Sabe por quê, presidente? Porque não tem a cadeira para atender a população. Ou seja, estão brincando com a população. Só pode ser brincadeira isso. Vou encaminhar mais uma pessoalmente, vereador Canindé. É bom o senhor falar, porque eu falo, diz que eu sou oposição, que eu sou isso ou aquilo. Os módulos do Parque Mambucaba, nenhum tem estrutura para funcionar. Aqueles funcionários lá estão sofrendo. Está aqui no meu zap, eu mostro para vocês. Todo dia eu peço curativo, material para curativo, álcool, tudo. Eu peço para lá. O vereador Timóteo também tem certeza. Então, é uma falta de interesse. Prefeito, já falei para o senhor e vou dizer. Abra o olho. Estão querendo enterrar o senhor. Não é morto, não. É vivo no município. O problema... Tem gente que tem que trabalhar e não está trabalhando. O problema é que a questão, se querem fazer com ele ou não, cabe a ele enxergar e tomar providência. O que a gente fica preocupado é a população, que não tem como optar de tirar a secretária ou botar, e ela acaba morrendo, sim, e morrendo mesmo. Hoje em dia a gente fala com a saúde, gente, vou falar uma coisa para vocês. É muito mais barato a gente cuidar da pessoa ali no posto de saúde, porque às vezes a pessoa, por falta de ter um aparelho para medir a pressão, essa pessoa tem um AVC, acaba com a vida dela e vai para o hospital e gera um custo até muito maior para a prefeitura. É fazer a parte preventiva, gente. É medir uma pressão, ver a glicose, né? Aquelas, é a parte básica da saúde das pessoas, e a gente precisa disso. Por isso que eu volto a falar. Parece que não tem nada a ver essa questão da violência, da insegurança, mas o caos só se implanta onde ele tem o meio. Se a gente fizer o nosso dever de casa, cuidando bem da educação, botando as crianças para estudar, projetos sociais, botando a questão do esporte, né, botando as crianças para usar essa nossa Bahia linda da Ilha Grande, esse nosso estádio, essas nossas praças, botar ela para funcionar, investir realmente no nosso futuro, botar uma pessoa para ter uma saúde de qualidade, correr atrás para que a gente possa buscar empregabilidade para a população, pode ter certeza que a violência diminui, gente. A violência diminui. Então, fica aqui o meu apelo e apelo a você também, diante das críticas. Eu fico bem tranquilo com as críticas, muito tranquilo, mas muito mesmo, aprendo muito com elas, mas eu acho engraçado gente que não faz nada além de criticar. E está criticando, e é contra ela. Não estou pedindo nada por mim, não estou pedindo para minha casa, não estou pedindo para minha rua, não estou pedindo nada, estou pedindo para o futuro dos nossos filhos, que inclui, aí inclui o meu, porque eu não quero que seja opção da minha vida ter que mandar tirar meu filho de Angra dos Reis, porque eu não quero sair e não quero tirá-lo daqui, e não quero meu filho longe de mim. E eu tenho certeza que nós temos um potencial muito grande para que nós sejamos exemplo. Nós não somos uma cidadezinha do interior que tem que pedir, pelo amor de Deus, porque falta recurso, porque é esquecido. Nós somos conhecidos no mundo inteiro, nós temos um orçamento público muito bom e a gente tem tudo para dar certo. Agora, tem que levantar e dar a volta por cima, porque do jeito que está, infelizmente, está muito, mas muito difícil. Grande abraço a todos, fiquem todos com Deus. E o presidente que retome o seu lugar. Com a palavra, vereador Canindé, do Social. Bom dia a todos, presente ao plenário, senhores vereadores, vereadoras, aqui, funcionários desta casa. Dizer, senhor presidente, fico feliz em o senhor estar nos ajudando a cobrar, porque eu tenho pedido tanto, uma vergonha, não faltar álcool nas unidades de saúde. Isso é falta de gestão. Isso aí não pode acontecer. Outra coisa, quando eu falei aqui do Hospital do Pai Abravo, teve gente aqui que eu quase apanhei no Facebook e fui abraçado pela direção do hospital, falou, o senhor falou tudo. Estamos quase parando aqui o serviço por falta de condições de tocar o serviço. Eu não falei besteira, não, tá? E fui muito criticado pelos aqueles politiqueiros
sem vergonha, que fica de plantão, que não ajuda nada o município, e fizeram essas críticas para mim. As unidades de saúde do Parque Mambucaba, os modos de saúde estão vivendo por viver, porque não tem o apoio. Está muito difícil. Lá na minha porta da minha casa funciona o modo da Boa Vista. O módulo está lá em cima da igreja, lá. Está dependendo para reabrir o módulo uma maca. Se não fosse a eletronuclear para fazer a reforma, ia ficar lá na escola, lá na igreja até quando Deus quiser. Então, isso é, para mim, está tudo errado. Eu quero aqui, senhor presidente, falar que eu estou muito triste com um camarada que está na regional da Sapinhatuba, que até a vereadora Jane Veiga deu uma moção de aplauso para ele aqui, falando besteira em reunião do governo. Dizer para ele que a indicação que eu fiz para Sapinhatuba 3, né, Sérgio? Foi um pedido nosso, sim. A reforma da lixeira, que eu acho uma vergonha, como vereador está aqui falando de reforma de lixeira, de luz queimada, enquanto o povo está desempregado, que a gente poderia aqui estar falando que amanhã nós vamos entregar nesse município tantas fábricas nesse município. Que pode, pode, é só querer que nós podemos. É só nos unir às bases para gerar emprego nesse município, gente. Tenho falado tanto aqui, vamos parar com essa picuinha, que essa política, só a prefeitura para empregar. Vamos parar com isso. Esse município tem tudo para crescer, sim. Basta a união da Câmara Municipal, do Poder Executivo e do Judiciário e dos órgãos ambientais para gerar emprego aqui nesse município. Porque os outros municípios podem e nós não podemos. Com tanta fatura que Deus nos deu, a riqueza que Deus colocou aqui. Eu não estou preocupado com picuinha e Facebook, não. Pode meter o sarrafo em mim. Eu estou preocupado com a geração de emprego nesse município. Pode contar comigo. Nós temos que gerar emprego aqui. Isso sim. O povo está sofrendo. Eu não aguento mais ver homens de caráter chorando, pedindo cesta para a gente, pedindo isso e aquilo para nós, para levar a comida para dentro de casa. E o povo preocupado com coisas pequenas, com picuinhas. Tenho falado isso direto e não vou me cansar de falar até a gente tomar vergonha na cara e instalar nesse município pelo menos uma fábrica para gerar emprego aqui nesse município. Isso sim, isso que é avançar, isso que é a gestão. Outra coisa que eu queria falar aqui, tão igual hoje o ministro falou lá sobre as viúvas do Museu Nacional, aquilo ali... Sabe o que é aquilo ali que gerou, que pegou fogo? As burocracias para reformar qualquer patrimônio histórico. De anos aquilo lá, hein? De anos. É porque tem IFAM, porque tem isso, tem aquilo. Acabou naquilo lá, ó. Queimaram, né? Pegou fogo o Museu Nacional. Então, como aqui em Angra dos Reis, quantos patrimônios históricos nós temos? Está aí esperando liberação disso, disso, daquilo. Aí acaba, sabe o quê? Vindo abaixo, aí vai aquele monte de gente dar entrevista na TV. É porque tinha que ser assim. É porque é falta de gestão, de vergonha na cara. Para roubar o país, não foi preciso nada disso. Nego meteu a mão que deixou o país sucateado como está o nosso país. Eu queria falar aqui, eu queria dar aqui, Zé, nota 10 para o nosso padre lá, o padre Mauro. Se não fosse ele... Na frente, os dizimistas da nossa igreja, da igreja católica, lá do Parque Mambucaba, a igreja Nossa Senhora do Rosário da Vila Histórica estava no chão, está lá reformada, entendeu? Pegou o IFAM e falou para o IFAM, precisa reformar essa igreja, a gente precisa fazer. Ah, não tem recurso, a igreja vai fazer e está lá e vai ser inaugurada em breve a igreja Nossa Senhora do Rosário. Eu queria aqui falar sobre a questão, eu quero mandar um recado para esse administrador, quando ele for falar em reunião do governo, saber falar, porque está aqui, a prova está aqui, eu pedi sim para Sapinhatuba 3, está aqui, ó. Eu provo, a indicação está aqui. Não entre em bola dividida não, tá, meu amigo, que o senhor vai sair perdendo, tá? E os vereadores aqui, tem a vereadora aqui que salvou o senhor aí um dia desse. O senhor fica aí falando mal dos vereadores,
se vigia, porque foi uma vereadora daqui que salvou o senhor, tá? Então, preste bem atenção que nós estamos aqui é trabalhando e pedindo. Agora, cabe o prefeito executar, com seus secretários executar. Que tem secretário que não sai da secretaria, não sai de trás da mesa. Aí cai tudo nas costas do prefeito. Por quê? Por falta de gestão da turma que se coloca à frente da secretaria. Isso é uma vergonha, deixar a unidade de saúde sem álcool, sem um material para fazer curativo. Estou muito triste. Isso aí já tem dia. O módulo 3 do Parque Mambucaba, Zé, veio falar comigo se eu poderia doar um aparelho de pressão para o módulo que lá está sem. Isso é uma vergonha. Um aparelho de pressão. Módulo 3 do Parque Mambucaba. Olha, se eu for abrir a boca aqui, nego vai ficar azedo comigo. Já tem gente no governo azedo comigo e vai ficar. Mas eu não fui eleito aqui para encobrir nada, não. Eu fui eleito para defender o povo e vou defender. Isso que eu quero deixar bem claro aqui. Outra coisa que eu queria falar aqui, é uma vergonha para mim ler minha indicação aqui, o gabinete faz, porque tem que fazer, pedir para trocar a lâmpada queimada. É uma vergonha. E não, tem que passar por essa casa. Acho que essa lei, Zé, tem que mudar. Tem que ter um 087 para o morador mesmo ligar e pedir. Nós temos que fazer debate aqui pesado nessa Câmara para geração de emprego. Isso sim eu sou favorável. Eu quero aqui parabenizar também o serviço público lá na Moçoaba. Fez um atendimento nosso lá, né, o Danilo? Atendeu lá na limpeza do campo, lá colocou a patrol para limpar o campo lá, não é isso? Foi uma luta, mas saiu do papel, então quero parabenizar o serviço público aí. Gostaria de falar aqui, indicando ao prefeito municipal a disponibilização de câmeras de monitoramento na escola Aura Pires da Gama. Todo mundo esqueceu da escola do Bracuí, que foi vandalizada esses dias. Eu estou pedindo para colocar lá, não vamos deixar a casa ser arrombada para ficar de PPP, querendo explicar, não. Vamos providenciar o que tem que ser feito naquela escola Aura Pires da Gama. A Enel, colocar lá o transformador, que a gente tanto fala aqui. Por que tanta burocracia para colocar um transformador? Outra coisa, tem uma comunidade aqui, ô Zé, acho que é Saco do Céu, né, vereadora Jane? Que os cabos estão no chão. Os cabos da Enel, né, Jane? Saco do Céu, ó, a ilha aqui. Não pode suspender o cabo porque tem isso, tem que ter liberação disso, tem que ter daquilo. E se uma pessoa, um coitado, morrer ali? Aí eu quero saber como é que vai ficar. Eu já pedi o pessoal da Enel, os cabos estão no chão, né, Jane? Lá na Saco do Céu, na trilha lá. Isso é uma vergonha. Aí depois, gente, igual aconteceu com o museu, eu já estou enjoado de ver tanta gente querendo explicar sobre aquele museu. Mesma coisa aqui na Saco do Céu, eu tenho falado, tenho pedido a Enel para poder suspender os cabos lá que estão jogados no chão lá na ilha Saco do Céu. Gostaria de falar aqui também sobre a colocação de a disponibilização de um professor de atividades físicas para a terceira idade, bairro Vila Histórica de Mambucaba. Aí o Bambu estava aqui, eu quero pedir o Bambu. Não é por mim não, não faça por mim não, faça pelo povo que tanto precisa. Coloca um professor lá para fazer ginástica lá do pessoal da terceira idade. Então, só isso, senhor presidente. Queria deixar aqui um abraço para todos e que possa ter um gestor aqui com visão para o futuro, que gere emprego para o nosso povo, que tanto precisa. Canindé, não, me dá uma parte antes, posso falar, antes de Vossa Excelência sair. Bom, eu estava vendo aqui a sua fala pertinente aí a respeito de algumas pessoas da prefeitura, indicados, né, por A ou por B, não vem ao caso. Eles têm essa tendência, a gente acho que um conselho que eu posso dar a Vossa Excelência, vereador Canindé, que faz um trabalho maravilhoso, que tem a minha admiração, tá? Isso é sincero, de coração, veja a sua luta, né, principalmente lá pelo lado do Frade, Parque Mambucaba, sua batalha aí pelas pessoas que tanto precisam, né, do seu apoio. Mas eu acho que, Vossa Excelência, fica tranquilo,
porque algumas pessoas que pegam regionais, algumas pessoas, não podemos generalizar, eles, ao invés de somar com o vereador que fez a indicação, né, ele vai lá e faz indicação, o vereador faz indicação que dá legalidade ao governo de executar a obra, né? Aquela obra é feita pelo administrador e sua equipe, né? É um conjunto que traz o benefício para a sociedade, que precisa dessa união. Só que, infelizmente, tem alguns administradores que a sua indicação chega lá, a indicação de outro vereador, a minha, né? Às vezes um ofício... Até uma associação também. É, um ofício da associação ou de outro órgão competente que quer ajudar a melhorar. Eles falam assim, olha, não, isso aqui não foi o vereador, não, isso aqui não foi a associação, não, isso aqui não foi o órgão tal, não, isso aqui fui eu que fiz. Por quê, vereador? Então você fica tranquilo, acalma o seu coração, porque essa pessoa quer vir candidato a vereador. É verdade. Aí ele fica fazendo esse trabalho. Agora, o que eu não concordo, e que isso fique claro, e eu digo isso ao prefeito também, que não dá para pegar um cidadão, por exemplo, lá da Japuíba e botar para ser administrador no Camuri. Pegar um cara da Mansuá e botar para ser administrador lá no Frade. É verdade. Porque o cara não conhece. Tem que pegar um cidadão do bairro Sapiatuba 1, 2 e 3. Sapiatuba 1, 2 e 3. Eu entendo que quem tem que ser administrador ali é alguém que mora na Sapiatuba 1, 2 e 3. Alguém de lá, que conhece cada beco, conhece os moradores, conhece as necessidades. Eu entendo dessa forma. Então, às vezes a pessoa chega lá, não conhece o bairro como deve conhecer, aí fica vendendo algumas ilusões aos moradores. Então, vereador Canindé, isso acontece, né? Vossa Excelência está aí no seu primeiro mandato, está fazendo um trabalho brilhante, meus parabéns. Não se incomode com isso, porque isso vai acontecer até o final do seu mandato. Isso aconteceu na gestão passada toda, enquanto eu estava vereador, vai acontecer na próxima gestão e vai acontecer, porque quando o senhor estiver perto, ele vai te elogiar, vai apertar sua mão, mas quando eu estiver longe, ele vai falar que nada, esse cara não faz nada. Faz parte do processo negativo político. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigado, vereador. Eu não ia falar, mas eu não vou sair da tribuna engasgado, não. Enquanto o povo precisa da Matos Teixeira para fazer a limpeza na rua, está aqui, ó, ele lá fazendo em frente à igreja evangélica uma calçada para a igreja. Tem interesse de quem isso aqui? Está aqui, ó. E vou provar, tem vídeo a Matos Teixeira fazendo. Está aqui, ó. Não mexe não, tá, meu amigo? Não mexe comigo não. Porque tem gente de olho, tá? Está aqui, ó. Funcionário da Mata Teixeira, fazendo um corrimão em frente à igreja evangélica. Nada contra os evangélicos, sou a favor, porque lá está a palavra de Deus, a católica. Oi? E é aluguel ainda, está aqui. Então o senhor colocou, já encaminhei para o chefe do serviço público já. Então é isso aí que eu queria deixar claro e dizer que eu não estou aqui para encobrir nada não. Vou ficar do lado do povo, que é a melhor coisa que eu faço com o povo que me colocou aqui. Não quero trair os 2.139 eleitores que colocou aqui nesta casa. Boa tarde a todos vocês. Com a palavra, a vereadora Tite Brasil. Bom dia a todos, bom dia presidente, vereadora Jane, nobres vereadores, bom dia a todos que estão no plenário nos assistindo e a quem nos assiste pela TV Câmara. Bom, não vou gritar como Canindé não, Canindé gosta de gritar, né? Mas vou falar um pouquinho aqui das nossas proposituras. Bom dia, Oswaldinho. Oswaldinho veio prestigiar a sessão hoje. Seja bem-vindo, meu amigo. Bom, vou falar do nosso projeto de lei número 36 de 2018, que dispõe sobre a inclusão no calendário oficial do município o evento Angra Motofest.
Vou falar um pouquinho de violência depois, vou falar um pouquinho de patriotismo, mas vou falar um pouquinho de evento que deixa um pouquinho mais feliz e traz um pouquinho de economia para o nosso município. O Angra Motofest é um evento de motociclistas que acontece todos os anos em Angra e ele não está incluído no nosso calendário oficial de eventos. Bom, é um evento que prestigia tanto o camping quanto o Hotel 5 Estrelas. É um evento onde todos se beneficiam. É posto de combustível, é restaurante, são as padarias, porque tem clientes para todos os tipos e são diversos motociclistas que prestigiam e levam o nome do nosso município para outros lugares. Então, por conta disso, a gente vai ter maior visibilidade e eu peço a inclusão do Angra Motofest no calendário municipal de eventos da cidade. E no projeto de lei número 49 de 2018, eu peço a inclusão da festa da quermesse da Igreja Nossa Senhora Aparecida, Paróquia Nossa Senhora Aparecida, no Balneário, no calendário oficial de eventos também do município de Angra dos Reis. É uma festa tradicional, Nossa Senhora Aparecida é padroeira do Brasil, e aqui em Angra ela não tinha sido incluída ainda. Então, como acontece todos os anos, a gente mantém a tradição no nosso município e atrai a própria população e também turistas para prestigiar o evento. Na minha indicação 1992 de 2018, eu peço a implementação de uma cobertura no cais da Praia Grande de Araçatiba. Todos que conhecem Araçatiba sabem a dificuldade ao desembarcar ali no cais em dias de chuva, porque ali venta muito. Então, se pelo menos tiver uma cobertura, já pelo menos protege um pouquinho as pessoas, os moradores de lá, tanto quanto os turistas. Na indicação número 2462, eu peço maior a instalação de poste de iluminação pública e luminária na estrada na rua Ilha das Flechas, no bairro Praia da Ribeira. Isso é um conflito, uma confusão. Às vezes a gente observa ruas escuras, aí você pede à prefeitura para colocar o poste, mas quem coloca é a Enel. Aí a Enel só coloca se tem o pedido de algum morador. Então, se tiverem três terrenos vazios, a rua fica escura. Então, vamos ver o que a gente pode fazer. O que não pode é a gente ficar sem segurança para os nossos transeuntes. Na minha indicação 2463, eu solicito a viabilidade da reforma da Praça Paulo Werneck, que é na Praia de Dois Rios, na Ilha Grande. Eu estive visitando recentemente Vila Dois Rios, um dos lugares mais lindos de Angra, mas um pouco abandonado. Então, se existir a possibilidade da reforma da praça, ali tem mais ou menos uns 100 moradores, tem diversas crianças, e a praça que eles utilizam, se a gente observar todos os brinquedos, tudo está muito deteriorado. Então, acho que não custa a Superintendência de Parques e Jardins a fazer uma boa reforma ali. Na indicação número 2475, foi um pedido da galera que joga vôlei ali na Praia do Anil, eu solicito que ilumine a quadra de vôlei. Ali tem quatro refletores, mas só um está funcionando. Então, não nos custa fazer a iluminação. Muitas pessoas utilizam, pessoas da Praia do Anil, do Morro da Fortaleza, do Morro do Tatu, pessoas do Balneário, Parque das Palmeiras, Bonfim, Centro, Morro Santo Antônio, Morro da Caixa d'Água. Todo mundo que gosta de jogar vôlei acaba jogando ali na Praia do Anil, nos finais de semana, principalmente. Bom, ontem foi a abertura da Semana da Pátria. E na minha fala, na abertura da Semana da Pátria, eu vi aquelas crianças todas ali à minha frente e vi aquelas professoras maravilhosas que tendem a participar na educação dessas crianças. E lembrei que a gente está vivendo um momento de tragédia no país, né? Vide o que aconteceu com o Museu Nacional na Quinta da Boa Vista. Sei que aqui muitos tiveram a oportunidade de conhecer o Museu Nacional, parte do acervo do Museu Nacional, a história do Brasil, ali pelo menos 30% estava ali dentro. Então, acho que o poder público pode e deve olhar mais pela cultura, olhar mais pelos nossos museus. O que acontece lá também acontece aqui em Angra. A gente tem um museu de arte sacra que tem peças valiosíssimas, mais importantes do que na Bahia,
e a gente precisa cuidar mais. Então, como aconteceu no Rio, né, como aconteceu no Museu Nacional, pode acontecer também aqui. Então, eu peço que o poder público olhe com mais carinho e mais afinco pelo que nós temos de tradição de cultura, porque cultura não é só colocar uma banda tocando na praça ou um forrozinho ali, aqui e acolá. Cultura é manter a preservação da memória que a gente tem da nossa cidade. E a gente precisa brigar por isso e repassar isso aos nossos, né? Às nossas crianças, aos nossos filhos, a quem é o futuro da nossa nação. Então, por conta disso, também solicitei aos professores que não esqueça a parte de ética, de cidadania, de educação moral e cívica, mostrar um pouquinho dos valores de patriotismo às nossas crianças, porque o que a gente está sentindo é a falta de amor pelo nosso país, a falta de amor aos nossos. Se o Brasil é o país do futebol, se o Brasil era o país do samba, hoje o Brasil está sendo o Brasil da injustiça social, quando a gente vê tudo o que está acontecendo, está sendo o Brasil da violência, o Brasil da corrupção. Não é isso que a gente quer. A gente não quer bandidos armados trafegando pela nossa cidade. Ontem, os moradores do Balneário, Parque das Palmeiras, Morro da Glória, Sapinhatuba, todos ficaram impressionados porque houve, durante mais de uma hora, bandidos circulando, né, por ali, perto do Exal, perto do estádio, circulando, atirando, roubando carros. Eu soube de dois carros que foram roubados. Então, quer dizer, a gente gostaria de ter uma cidade mais tranquila e a gente tem que fazer por onde? Eu acho que quando a gente tem amor à pátria, amor aos nossos, a gente tem também uma cidade mais tranquila. Então, aproveito o ensejo para convidar todos vocês para o desfile cívico no dia 7 de setembro, às 9 horas da manhã, na Júlio Maria, que é em meio a tantas coisas ruins que a gente está vivendo, com certeza no desfile cívico a gente sente um pouquinho do que é o nosso Brasil, da nossa brava gente brasileira, e tenho certeza que tanto o Colégio Naval, quanto a Polícia Militar, o Corpo de Bombeiros, Defesa Civil e todas as escolas vão nos surpreender com o patriotismo. Muito obrigada. Com a palavra, vereador Elinho, do sindicato. É porque ele estava na frente. Senhor presidente, nobres vereadores, vereadora Tite, vereadora Jane, plenário presente, nossos amigos que nos assistem em sua casa. Senhor presidente, primeiro fazer um convite aqui à população de Angra dos Reis. Nesta sexta-feira vai ter o desfile cívico, a partir das 9 horas da manhã, aqui na Avenida Júlio Maria. Vamos lá participar, é bonito, e nós temos que estar juntos para comemorar uma data importante no nosso país e principalmente na nossa cidade. Eu queria aqui, senhor presidente, falar muito rápido. Primeiro, dessa questão do museu, onde deixou o nosso país muito triste. Nós sabemos que hoje estão procurando e tentando achar culpados. E falando, uns da direita, outros da esquerda, uns querendo botar culpa no outro. Não é isso, Tite? Sendo que já passou a esquerda e já passou a direita no poder. E o que foi feito ali naquele museu? Nada. Tem uma lei, Rouanet, que ajudou muito, mas sabe quem? José Dirceu foi um. A história de vida do José Dirceu. E a história de vida do José Dirceu todos nós conhecemos. Um dos maiores corruptos do nosso país, mas usou da lei Rouanet mais de 1 bilhão para poder fazer a biografia de um corrupto do PT. Então, essa lei Rouanet ajuda muito? Ajuda. Mas, infelizmente, no nosso país, usaram, em vez de usar para poder arrumar o museu, fazer a manutenção do museu, infelizmente, só ia para o bolso dessas pessoas. Nós temos aqui queria ler aqui, que eu estou sem óculos. Um atrás do outro. Nenhum presidente desse país cuidou do Museu Nacional.
mas o Lula tinha um motivo. Está aqui, se nós formos citar aqui, ó, lista de 414 bilhões emprestados pelo BNDES desde do governo Lula, enquanto o Museu Nacional esperava a liberação apenas de 21 milhões. Quer dizer, o museu precisando de 21 milhões. O BNDES, desde o governo Lula, deu para o governo 414 bilhões. Mas aí vamos ver o investimento. Aí vamos lá. Porto de Mariel, Cuba, 682 milhões. Vamos lá. Hidroelétrica de São Francisco, Equador, 243 milhões. Hidrelétrica Manduriacu, Equador, 90 milhões. Hidroelétrica de Xaglia, Peru, 320 milhões. Metrô da cidade de Panamá, 1 bilhão. Autopista Madem, Colón, Panamá, 152 milhões. Arqueduto de Chaco, Argentina, 180 milhões. Se a gente for olhar isso aqui, tudo dinheiro investido fora do nosso país. É 1 bilhão, é 2 bilhões, é 180 milhões, é 400 e poucos milhões. E o nosso museu precisando de 21 milhões. E aí hoje entra, se a gente for nas redes sociais, se a gente vê aí as entrevistas, esses esquerdistas, fascistas, ficam ainda achando o culpado, dizendo que não tem investimento, dizendo que o governo Temer não está investindo. E eles investiram o quê? 8 anos do governo Lula, mais 4 anos da Dilma. Qual foi o investimento que teve no museu? E esse outro Temer é a mesma coisa. É tudo farinha no mesmo saco. Eles estavam juntos, mas hoje um quer denegrir a imagem do outro. Então, eu acho que nós temos que abrir o olho. Está aí, a eleição está aí. Está posta, está na mesa, está aí. Ó. Nós temos que saber escolher. E tem candidatos que já passaram por lá. Tem candidatos que faziam parte daquela cúpula. Cúpula de corrupto. Que hoje nós estamos sofrendo, e aí muitos falam, ah, está preso, mas qual é o crime dele? Não matou ninguém, não matou? Com esse desvio de dinheiro todo, com esse dinheiro investido tudo lá fora do nosso país, com aquele dinheiro que acharam no apartamento, quantos milhões em caixa? Esse dinheiro deixando de circular? É o médico que não está no posto de saúde, é o remédio que não chega na farmácia. É isso, Marco Rosa. E é esse dinheiro que está aí, que eu tenho certeza, se acharam, Tite, 50, acho que foi 50 milhões naquele apartamento, ou 100 milhões em caixa, 52 milhões, não é isso, vereador Claudinho? Para ser mais exato, 51, 52, 51 milhões. Se tem naquele apartamento, imagine outros apartamentos, imagine outros buracos, imagine outros sótãos, imagine onde é que está o nosso dinheiro. Mas é por isso que hoje o jovem, infelizmente, não tem emprego. É por isso que a nossa educação no nosso país, senhor presidente, vai de mal a pior. É por isso que a nossa saúde no nosso país vai de mal a pior. Imagine quanto dinheiro está escondido. Aí hoje estão querendo inocentar essa turma de corrupto. São tudo corrupto. Nós precisamos de um choque de ordem no nosso país. E hoje, digo com tranquilidade, e é por isso que tem uma briga na rede social, tem uma briga da Globo podendo, tentando de todo jeito denegrir a imagem do candidato Bolsonaro, porque para ter um choque de ordem mesmo nesse país, falo aqui com tranquilidade, só o Bolsonaro que pode dar esse choque de ordem. Só ele pode dar esse choque de ordem, porque os outros... Todos eles já participaram lá da cumilança. Todos participaram dos ministérios. Então, o que é choque de ordem nesse país é Bolsonaro. É onde a Globo faz de tudo para poder denegrir a imagem desse candidato. Tenta de tudo, mas não vai conseguir. Não vai conseguir. Na minha casa, a gente já não vê mais mesmo.
Porque na minha casa não entra a Globo de jeito nenhum. De jeito nenhum. Ninguém vê a Globo lá em casa. Porque nós, cidadão do bem, nós não podemos ver uma emissora igual a Globo. Com uma emissora que quer destruir a família a todo custo. A todo custo, pastor Marcelo. O senhor que está aqui no plenário acompanhando sabe disso. A todo custo ela quer denegrir a família, quer destruir a nossa família. E nós não podemos, ao ligar a televisão, passar por esse canal. Porque nós lutamos contra a Globo. Eu luto o tempo todo contra a Globo. É uma emissora que deveria ser extinta do nosso país. É um país livre, é democrático, mas só que é uma emissora que realmente só leva tudo para nós, para a perdição da nossa família. Então, nós temos que lutar. Eu queria aqui falar rapidamente, senhor presidente, de três indicações minhas. A indicação 2748, que é solicitando a desobstrução da rede de esgoto na rua Doutor Omar Torre de Castro, em frente ao prédio na Unimed, no bairro Parque das Palmeiras. Outra indicação, 2760, solicitando o asfaltamento na Travessa Molejão, no bairro Parque Mambucaba. Indicação 2195, solicitando a pintura dos redutores de velocidade em toda a extensão da rua Valdomiro Honório, no bairro Garatucaia. Fico por aqui, senhor presidente, deixando aqui, mais uma vez, precisamos nos atentar e não ficar indo e sendo induzido pelas redes sociais. Nós estamos vendo agora a questão do nosso museu. Uma estrutura bonita, a história do nosso país estava ali. A história do nosso país estava ali. E hoje muita gente querendo tomar vantagem, é esquerda, é direita, um tentando achar o culpado. Mas o culpado de tudo isso somos nós que não sabemos votar. Porque na hora que nós soubermos votar, nós vamos botar pessoas compromissadas realmente com o nosso país, com o nosso estado e com o nosso município. Fico por aqui, senhor presidente. Com a palavra, vereador Camu. O Camu, antes de chegar aqui, eu vou dar uma palavrinha rapidinho. Recebi agora uma mensagem de um amigo meu. A cidade de Angra já está passando, está passando em todos os setores, né? Em relação ao emprego, à segurança, à saúde, à educação. E a partir de amanhã, os portuários que entraram em greve. Já o motivo, né? Que a empresa Tecnip, ela quer cortar, né? Cortar não, ela quer reduzir até dezembro a renda que eles têm, né? Sem trabalhar. E a partir de janeiro cortar de vez. Ou seja, o trabalhador, ele recebe só no trabalho que ele faz. Porém, a Tecnip não garante a carga. Né? Então, quer dizer, a gente tem que fazer alguma coisa aqui, presidente. A gente tem que ajudar as pessoas que são mais desempregadas aqui ainda, tá? Conto com vocês aí. Obrigado, Camu. Estou com você, vereador. Com a palavra, vereador Camu. Bom dia, presidente, a mesa, vereadores, vereadoras, a plenária. Agradecer aqui, né, a presença da minha esposa, Maura, minha filha Priscila, né, que está aí nos prestigiando com a sua presença. Seja bem-vindo. Espero, primeira vez que minha filhinha vem aqui, espero que goste. Não é fácil, a plenária é bem complicada. A gente tem que defender e também saber aí fazer o que é de nossa obrigação, fiscalizar e botar para funcionar. E a presença dos amigos aí, o Neto, né, que é o nosso ex-presidente da associação lá do Manguinho, grande amigo, meio sumido aí do meio político, mas bom te ver aqui, Neto. Tá? Eu acho de suma importância estar sempre falando das indicações, porque muitas das vezes o meu vereador, meu nobre vereador Claudinho, a população acha que o vereador não está fazendo muito. E, na verdade, a obrigação do vereador, o nobre vereador Calindé não está aqui, mas é bom ressaltar, porque cuidar de um poste com a luz apagada é importante para a segurança pública. Também é uma coisa que a gente tem obrigação de estar cuidando, porque se não tiver gente ali para estar fazendo essa indicação, fica pior. A gente vai ficar perdido, mais perdido ainda. Então, são de pequenas
ações que traz grandes resultados, não é verdade? Igual aqui, eu indico ao prefeito municipal o recapeamento asfáltico da rua São José, ali no bairro do Belém, né? Vendo que é muito necessário naquele local, porque ali é o único acesso que aquela comunidade tem, que os moradores usam. Então, eu vejo ali que é muito importante. Principalmente, sabemos que o verão está chegando, e sempre eu falo, a pessoa que mora numa rua que não tem pavimentação, ela tem duas dificuldades, ela tem que sair com dois pares de sapato, um para passar na lama, o outro para ir na missa, que chega depois da lama, ela calça o sapato limpo e vai para a igreja, porque senão é correria. E o nosso prefeito Fernando Jordão tem feito a parte dele aí, porque eu sou testemunha disso, pois no final vou até estar falando sobre os agradecimentos. É, a outra indicação é a carpina ali na calçada da rua Maricá, no bairro Nova Angra. Ali também, infelizmente, o mato está invadindo ali aquele local e, com certeza, muitas das vezes passa despercebido, que o bairro é gigante. Se nós não fizermos a nossa parte de estar lá fiscalizando, principalmente os nossos assessores de bairro, que é a obrigação deles, estarem lá buscando, porque o vereador, ele é uma só pessoa, onipresente é só Deus. Se ele não tiver esses braços ali cuidando, até o próprio morador, que eu sempre deixo no ar aí o meu telefone, pois o povo que nos assiste em suas casas e quem vem a plenário, que o meu telefone é 998-12-7948. É para reclamar, é para... Vereador, você elegeu o vereador para isso, para reclamar, para buscar o que é de obrigação dele. Pode deixar parar, não. Cobra que não anda, não engole sapo, tem que trabalhar. Esse é um ditado popular, mas faz sentido na atualidade. Se nós não mostrarmos a nossa cara, com certeza, próximas eleições estão aí, vamos trabalhar. O povo sabe quem está trabalhando, quem está se preocupando aí com as necessidades de cada bairro, dentro das nossas comunidades. Então, é muito importante, porque ali é o acesso ali dos moradores, então esse mato vem incomodando, eu tenho certeza absoluta que logo, logo vai estar sendo feito também, como outras indicações. A outra indicação é a construção de uma cobertura de abrigo de passageiro ali na rua Rei Baltazar, bairro Nova Angra. Reforçar esse pedido por quê? Sabemos que a nossa cidade é uma cidade costeira, é cercada de montanhas, então ela segura muita umidade, então aqui chove muito. Sabemos que no verão, então, aqui chove muito e o povo necessita dessa cobertura e, com certeza, estamos fazendo esse pedido e vamos estar fiscalizando o mais rápido possível para ser realizado essa cobertura para trazer esse benefício que, poxa, isso é cidadania, isso é básico, isso tem que ser feito, não é favor, não, é obrigação do poder público. Tá? A outra indicação, indico a construção de uma creche municipal aqui no bairro Bonfim, né? Vendo que ali o bairro é grande, e eu acho que há outros bairros também não tem, mas tem bastante bairro dentro do nosso município que tem creche. Ali, com certeza, aquela comunidade merece esse benefício. Por quê? Vai trazer uma melhoria de vida ali para as crianças, né, de zero ano, e trazer também a oportunidade daquelas mães que querem trabalhar para ajudar no dia a dia, né, no sustento da casa, e com certeza merece esse benefício ali, com certeza. É uma indicação boa e tenho certeza que o nosso prefeito, Fernando Jordão, vai estar vendo com muito carinho a respeito desse assunto. Né? Então, Tite, falando aqui da abertura da Semana da Pátria, né? Também estive ali, infelizmente não pude permanecer muito tempo, mas estive ali, vi as criançadas, né? E toda aquela festividade ali por uma comemoração tão importante para o nosso país. E aproveitando essa oportunidade, falar da minha lei que eu criei, né? Que é a Lei 3.746/18, de 2018, que fala sobre o legislativo na escola. Ali, cheio de crianças, a gente vê que a semana e o dia da pátria, né, é importante para a gente, porque mexe muito com a educação. E o legislativo na escola, ele vai fazer a diferença. Criei essa lei porque eu vejo a necessidade que as crianças, desde pequena,
vem conhecer o que é obrigação e dever do Legislativo, que é um dos poderes tão grandes dentro de todos os municípios. Então, quando se vem de berço esse tipo de ensino, a pessoa tem muito mais conhecimento e vai saber escolher o seu representante ou até ser ele mesmo, né, que traz, desperta aí esse interesse. Né? Um agradecimento aqui ao Renan, né, o Renan, nosso secretário de saúde. Sabemos da dificuldade, igual muitos falam, que infelizmente tem muita coisa para ser feito, não conseguimos resolver tudo, mas tem bastante coisa também que já estão bem adiantadas e estão funcionando. Agradecer a ele. Tem questões dentro da saúde que muitas das vezes o sistema, a cesta básica de saúde nossa não tem, mas quando sai aí desse trâmite, a gente pede, as coisas são analisadas, são resolvidas. Meus parabéns aí pela sua dedicação, Renan, e toda a sua equipe, o Mukele, que tem feito também um bom trabalho, o Dudu lá da saúde, e toda essa equipe que tem trabalhado e trago bastante desempenho dentro do nosso município, não é verdade? E também falar em recapeamento. Eu estou muito feliz com a indicação que eu fiz lá no posto de saúde intermédio do Mário, lá o diretor do SEM da Japuíba, uma pessoa que tem uma visão ampla e me deixou atento à necessidade de um estacionamento ali. Nós matamos dois coelhos com uma cajadada, como diz no popular. Fizemos um estacionamento que vai desafogar aquele do posto de saúde e tirar aquele lixão que, infelizmente, muitos moradores não entendem que ele é responsável pelo lixo que ele produz. E ele tem que dar direção a ele. Muitas das vezes ele aproveita áreas públicas que estão ali e acha que é o lixo e joga lá. E graças a Deus, com esse benefício aí, que o prefeito Fernando Jordão, junto com a sua equipe, parabéns mais uma vez ao Felipe Larose, toda a sua equipe do serviço público, ao Marcelo lá da regional, que tem se empenhado também nesse trabalho e está ficando muito lindo. Eu fico muito orgulhoso de ter tido a oportunidade de estar fazendo essa indicação, não é verdade? E falando aí também da troca de poste, que Enel, que é nome difícil, né? Difícil é o trabalho que eles deixam de prestar, porque igual o nobre vereador Calindé falou, que infelizmente não está aqui, do perigo que está trazendo lá na Ilha Grande, né? Qual é a praia que ele falou, ô vereadora Tite? Qual foi a praia? Saco do Céu. Lá no Saco do Céu está tendo essa dificuldade, trazendo até risco de morte aos moradores ali. Só que dentro do nosso município tem centenas também, aqui no litoral, tem centenas de lugares que estão assim. Dou um exemplo, vereador, meu presidente. Aqui do Teixaco, pediu uma poda de árvore ali, que está botando em risco aquela comunidade, aquela localidade ali, do posto de gasolina, aqui do Teixaco. Foi até o proprietário do posto que me alertou do perigo ali. Ali é uma área de risco, é uma área que se trabalha com um produto explosivo, né? Que é gasolina. Se cair aquela árvore ali, pode trazer um curto-circuito e trazer um incêndio gravíssimo ali naquele local. Pedi já tem tempo. Tem ali um pé de amêndoa que foi plantado há muito tempo. Sabemos que pé de amêndoa é uma árvore fraca. Hoje, a erva de passarinho, que é uma parasita que dá na árvore, e está deixando ela, está pendendo ela para o lado do cabo de energia de alta tensão, podendo estar trazendo esse grande prejuízo, não só material, também como de vida ali, tá bom? Então, Enel, vocês, por favor, façam isso. E outros postes que a gente vê caindo aí, igual lá na rua Macaé, fizemos até abaixo assinado, o nosso amigo Edmilson, que trabalha no serviço público, está cansado, está careca de pedir lá esse benefício e não sai. É incrível, parece que nós temos que dar um jeito nessa casa de nós impormos que essa Enel, qualquer coisa que for, venha fazer esse trabalho com mais precisão. Tá? Olha, pessoal, eu vou alertar vocês, setembro amarelo é o mês
que nós temos que estar atentos. É um mal que nos assola e muitos sofrem com isso e acaba aí tendo de problemas e muitos problemas gravíssimos. Falando do mês do setembro amarelo, estou aqui, gostaria de ressaltar, chegamos ao mês de setembro. Esse mês é conhecido através da campanha Setembro Amarelo, que vem onde em todo o território nacional se inicia a campanha de prevenção ao suicídio. Parece brincadeira, é uma questão que muitos, então até pessoas que você olha, acha que está tudo bem, a pessoa está ali passando uma dificuldade, é uma questão muito grave. E a gente vem vendo que esse tipo de situação vem crescendo muito. Sendo iniciado, essa campanha foi iniciada em 2015, em Brasília. Né? Lembrando que essa campanha é uma iniciativa do Centro de Valorização da Vida, do Conselho Federal de Medicina e da Associação Brasileira de Psiquiatras. Né? O mês de setembro foi escolhido para a campanha porque, internacionalmente, o dia 10 de setembro é o dia mundial da prevenção do suicídio. Então, a gente tem que estar muito atento, é importante nós estarmos aí acompanhando e, muitas das vezes, aconselhando. Né? E hoje, aqui no Brasil, essa ideia é promover o evento que abra espaço para debate sobre o suicídio e divulgar que o tema alertando a população sobre a importância da sua discussão. No Brasil, o suicídio é considerado um problema de saúde pública e sua ocorrência tem aumentado entre jovens, de acordo com os números oficiais. 32 brasileiros se matam por dia, em média, sendo essa uma taxa maior do que a de vítima da AIDS e de a maioria dos tipos de câncer. Né? Segundo a Organização Mundial da Saúde, o suicídio tem prevenção em 90% dos casos. Aqui criaram-se um telefone, deixar para vocês. Esse telefone é para as pessoas que têm esse tipo de dificuldade, que queiram ligar, porque lá tem pessoas preparadas, pessoas profissionais, que podem estar ajudando de alguma maneira. Quem não sabe, é 188, tá bom? E muitas das vezes, a gente prevenindo, a gente consegue ajudar outras pessoas aí que, no seu silêncio, no seu aí problema, acaba fazendo esse tipo de, tomando esse tipo de iniciativa que não agrada a ninguém, agrada a Deus e principalmente também aos familiares que sofrem com isso. Fica com Deus, uma boa tarde a todos, muito obrigado. Com a palavra a vereadora Jane Veiga. Boa tarde, senhor presidente, vereadora, vereadores, plenário e a todos que nos assistem em suas casas. Bom, alguns vereadores já me antecederam aqui com a tristeza, né? Com o ocorrido com o Museu Nacional. Realmente, acho que o nosso Brasil está até de luto, né? Enfim. Ali foram queimadas histórias que nunca mais a gente vai poder ver, vai poder olhar, contar, enfim. Muito triste, lamentável o estado que se encontrava o museu também, a dificuldade que
as verbas que são destinadas e que não chegam, muito triste. Nós enterramos diversas histórias do nosso país ali com o museu, nosso Museu Nacional queimado. Temos que lamentar mesmo, esse é o estado do nosso país, é assim que a gente vive. Enfim, antes de eu falar das minhas indicações, eu quero falar que, eu até citei isso na sessão passada, na semana passada eu tive uma reunião com o secretário Ferretti, junto com uma comissão de moradores do Belém, onde envolve uma questão de uma rua de alagamento, enfim, que aquela rua ali, ela e as que estão em torno sofrem com alagamento, com chuva, com maré, e também a gente discutiu sobre a questão da ponte da Gamboinha, ali que é a Gamboinha do Belém, que dá acesso do Belém para a Gamboinha. E ali vai ser feita, essa ponte vai ser construída agora, mais um pouco, o projeto está sendo elaborado. Com a construção da ponte, como eu já falei, vem também a pavimentação das ruas da Gamboinha. Só que, né, dentro do planejamento, dentro de toda o que tem que ser feito para que chegue a construção, começar a construção da obra, nós vamos fazer, eu conversando com o secretário Ferretti, vai ser feito um paliativo lá, né, onde nós vamos estar fazendo tipo uma ponte com manilhas, né? Essa ponte, ela vai poder dar acesso do Belém à Gamboinha. Quando eu digo acesso, é por conta de caminhão, ambulância, máquinas, que muitas vezes os moradores querem, compram material para construção e tudo, e não consegue ter acesso ao caminhão, não consegue levar, né? É caminhão de gás, tudo isso. Então, eu quero aqui agradecer ao secretário Ferretti, que atendeu a minha solicitação no dia da nossa reunião, onde foi pedido um paliativo. Então, vai ser feito provisoriamente uma rede de manilha, assim que foi me passado, onde vai ligar a rua Newton Silva, a rua da Mangueira, ali na Gamboinha, e os moradores poderão ter um acesso lá até que a ponte oficial fique pronta. E esse acesso, esse paliativo, né, segundo o nosso secretário, deve ocorrer agora, dentro do mês de setembro. Então, eu estou muito feliz com isso, porque eu sei da luta que os moradores da Gamboinha do Belém passam para levar material pesado para lá. Então, eu estou colocando aqui, gente, porque nós tivemos lá, inclusive na quinta-feira, a reunião foi na quarta, e na quinta o engenheiro foi lá para ver esse paliativo, mesmo assim tem que ter a presença do engenheiro, né? Foi junto com a regional administrativa lá, que é a NEM, né? Puderam olhar e ver, enfim, aonde seria feito. E aí, às vezes aparece A ou B dizendo, não estou dizendo que foi vereador, não. Gente lá, gente que quer ser vereador futuramente, olha, legal, vai trabalhar, sim, faz o seu trabalho, a sua campanha, para lá na frente você tá disputando. Agora, dizer que é pedido, que é a luta sua, aí não, porque filho feio não tem pai, né? Mas filho bonito tem um monte, só que a mãe da criança aí sou eu, né? E os moradores sabem. Então, eu gosto de estar deixando claro aqui, porque a gente trabalha tanto, né? A gente se desdobra tanto, então vamos dar a César o que é de César. Bom, vou falar aqui um pouquinho das minhas indicações. Eu estou pedindo aqui a construção de uma ponte na rua Monte das Oliveiras, próximo ao Bicão, ali no bairro Belém. Não é essa ponte que eu falei agora, não, tá, gente? Já é outra ponte. Enfim, ali tem essa necessidade para facilitar o acesso também de veículos ali no outro lado do bairro Belém. Indicando ao prefeito também
a substituição de lâmpadas de mercúrio por lâmpadas de LED, ali na rua Mangaratiba, na Japuíba. Eu sempre subo com esses pedidos, né, quando eu peço, é para que faça substituição na rua toda. Né, e aqui a gente pede por rua. Então, volta e meia eu estou pedindo, porque eu creio muito que isso ajuda na segurança dos moradores. Contribui, né, com a segurança, enfim. Indicando também a construção de galeria para o escoamento de águas pluviais em toda a extensão da Rua dos Bambuzais, na Nova Angra. Aí eu também peço, além da construção de galeria, eu também peço, ali a construção de galerias de águas, escoamento para águas pluviais, ali na Travessa Vinícius de Moraes, no bairro Nova Angra. As duas são na Nova Angra, por quê? A gente caminhando lá, a gente viu que a dificuldade que é a água empoçada, a dificuldade dos motoristas ali com seus veículos, das pessoas que caminham pelas ruas ali, né? Eu tenho certeza que a nossa prefeitura vai estar vendo isso. Também indicando ao prefeito a instalação de alambrado gradeado em todas as quadras poliesportivas no condomínio Vale da Banqueta, na Banqueta. Tá? A gente também visitando lá o condomínio, estamos sempre lá, né, e fomos solicitados. Porque isso também vai dar mais segurança, vai inibir o uso da quadra nos períodos em que a mesma estiver sendo utilizada por outra prática, por prática poliesportiva, e vem outras pessoas querendo usar ao mesmo tempo. Então, isso vai dar também uma organização ali dentro do condomínio para a utilização dessas quadras. No mais, uma boa tarde a todos e fiquem com Deus. Com a palavra, vereador Claudinho. Senhor presidente, senhores vereadores, boa tarde a todos. Bom, eu quero falar rapidamente aqui sobre o bairro onde eu moro, o bairro Camorim Grande, onde eu já moro há cerca de 40 anos. Quero inicialmente parabenizar o prefeito pela indicação do Luizinho, parabenizar ele junto com o vereador Elinho também, né? O vereador Elinho, juntamente com o prefeito Fernando Jordão, indicaram o Luizinho, que tem feito um bom trabalho. E eu tenho ligado o vereador Elinho, ele tem me atendido dentro das possibilidades. E o grupo de trabalho dele tem se desdobrado ali para poder fazer um bom trabalho pela comunidade do Camorim Grande, Camorim Pequeno, né? Tentando fazer a limpeza ali próximo à estrada. E eu parabenizo o trabalho do Luizinho. E mais uma vez, eu parabenizar você, vereador Elinho, e o prefeito Fernando Jordão. Mas tem algumas coisas aqui que eu preciso pontuar, que está acontecendo no Camorim e precisa melhorar. E eu, como morador do bairro e vereador, na ocasião, eu preciso fazer essa solicitação ao governo. Estou solicitando aqui ao governo, e ela já é uma solicitação antiga. Os moradores, quando vão no posto de saúde do Camorim, eles chegam bem cedo e, às vezes, até de madrugada para poder conseguir uma vaga, que são poucas vagas. Eu já acho que deveria colocar mais médicos e ter mais vagas. Os médicos atender um pouco mais de pessoas que atendem no momento. Enquanto isso não acontece, eu gostaria muito que o prefeito atendesse essa minha solicitação em nome da comunidade do Camorim, de colocar ali na frente um toldo, uma cobertura, para que as pessoas possam aguardar
aguardar a chegada dos funcionários para iniciar o atendimento debaixo da cobertura. Não é justo que os moradores, às vezes crianças, idosos, fiquem esperando o tempo. Às vezes chega lá cedo, está escuro ainda, e fica lá no sereno, na chuva. Bom, essa é uma solicitação antiga dos moradores. E no outro mandato eu já vinha cobrando, estou continuando cobrando, e eu acredito que o prefeito, através da Secretaria de Saúde, em parceria com a Secretaria de Obras, possa estar fazendo esse serviço. Bom, eu quero aqui também voltar a cobrar, aqui vai um DENIT, na verdade, a relocação daqueles pardais ou fiscalizadores eletrônicos do Camurim Grande para próximo da faixa de pedestre central ali, porque lá onde está não está adiantando praticamente nada. Uma lá próximo ao campo, outra lá próximo à floricultura. Ou seja, quando chega no centro, os veículos já estão praticamente em alta velocidade, oferecendo risco aos moradores, aos pedestres que atravessam, às crianças das escolas, da escola de baixo, da escola de cima, enfim, do jeito que está, não está funcionando. Então fica aqui a minha solicitação do DENIT, e aproveitar essa oportunidade também para cobrar do DENIT que faça uma limpeza na estrada. Os matos estão invadindo a estrada. E para quem entende um pouco de trânsito, o canteiro lateral serve para algum veículo que está com mau funcionamento, quebrou, furou pneu, encostar, resolver o seu problema e sair. E serve também para os ciclistas. O ciclista está passando na estrada hoje, porque dentro da estrada, que é a via onde o condutor de veículo, com caminhão, com ônibus, com a motocicleta, passa, ou seja, oferecendo risco aos ciclistas que praticam o seu esporte. O único lugar onde o ciclista pode praticar esse esporte, o local mais apropriado, ainda é a estrada. Só que o DENIT está deixando, infelizmente, o canteiro lateral com o mato invadindo. E posso dizer também que a estrada está sendo invadida pelo mato. E digo que é de Garatucaia ao Parque Mambucaba, fora os buracos pela via, né? É muito buraco. Enfim, se você passa pela Rodoviária Federal com o seu veículo não licenciado, ou seja, você não pagou, você está arriscado a parar ali, seu carro apreendido. E você paga, é um imposto que a gente precisa para garantir, precisa pagar para garantir as estradas em perfeita condição de uso. Então, nós, condutores de veículos, a população, não está pedindo favor, não. Nós estamos exigindo que o dinheiro pago nos impostos pelos veículos seja empregado nas estradas, dê condição de uso aos condutores de veículos e pedestres também. Porque se você andar do Parque Mambucaba a Garatucaia, você vai ver ruas, a via mal sinalizada, faixa de pedestres apagadas, enfim, uma série de problemas que pode evitar, se resolvido, pode evitar acidente. E é uma diferença entre a vida e a morte de muita gente. Então, fica aqui a minha solicitação amigável ao DENIT, que ele faça o trabalho dele, que ele faça jus, juntamente com o governo federal, juntamente com os conveniados que conseguem arrecadar recursos relacionados à via federal, que eles façam o serviço dele, que eles respeitem os impostos pagos pelos veículos. Senhor presidente, são essas minhas considerações. Com a palavra, vereador Sargento Timóteo. Coronel, só rapidinho. Só dar parabéns ao Departamento de Estrada e Rodagem, que ontem eu tive em Volta Redonda, e nós tínhamos feito um pedido ao DENIT, e hoje eu liguei para o rapaz lá do DENIT, e ele falou que não foi eles que fizeram. Mas a gente tem que fazer o reconhecimento quando o trabalho está sendo feito. Ali da Serra d'Água até Rio Claro, a estrada está um tapete. Aonde? Da estrada do... Dá licença, vou intervir aqui, porque do sábado eu estourei o pneu ali na saída da Serra d'Água, se você deixar eu terminar, nobre vereadora, depois você fala. Você falou que ia intervir, mas deixa eu terminar. É, mas interessante, eu estou falando... Está linda, limparam tudinho, está tudo roçado direitinho, as placas estão bem visíveis, entendeu?
E, nobre, eu não vi buraco lá, não. Tem alguns pequenos, mas... Vereador Camu, vereadora Tite, por favor, conclui que a gente está... Obrigado, hein, obrigado. No expediente, ok. Com a palavra, vereador Sargento Timóteo. Bom, gente, bom dia a todos. Realmente, o DENIT deixa algumas coisas a desejar, né? Realmente, ali, aquela estrada ali, tava, o matagal estava tomando a pista. Eu não passei lá ainda, mas eu passei há um mês e pouco atrás e estava horrível, né? Podendo causar até um acidente. Mas já fez o... Eu acredito no vereador Camu, se ele já passou lá e já constatou, que bom, né? E também, não vamos só criticar, o DENIT, eu fiz um pedido também para o DENIT, e ali na Gamboa do Bracuí, uma faixa de pedestre, e foi feito. Então, tem alguns erros, mas também tem acertos, e a gente tem que estar aqui para cobrar. Na questão do museu, né? Eu já trabalhei lá na Quinta da Boa Vista, quando eu entrei novo para a polícia, eu trabalhei no Pamesp Quinta da Boa Vista, rodando lá dentro. Sempre foi abandonado aquilo ali, sempre, sempre, sempre. Aquilo ali vivia do que arrecadava, e ninguém investia nada, os políticos não investiam nada, aí agora aparece chorando, aparece fazendo drama. Porra, agora já era, já queimou a porra toda, vai ficar chorando? Não adianta, agora pega umas caveiras lá, bota lá, inventa umas histórias lá, diz que é o corpo de não sei quem, porque queimou tudo, derreteu tudo. História nossa que nunca mais vai voltar. Então não adianta demagogia. Candidato ir lá agora, falar que vai fazer isso, mas não adianta mais. Já destruiu um prédio lindo daquele, que deveria ter um negócio de incêndio ali, né? Podia manter o prédio como é que estava, aqueles guichos que tem dentro, todo com água, quer dizer, nem água tinha, o bombeiro teve que tirar a água do lago lá. Ainda queriam culpar o bombeiro, né? O coronel explicando lá que, porra, não tinha nem água para tirar, teve que pegar do lago. É isso? Então, muito, muito descaso. Agora não adianta chorar a lágrima derramada. É igual aqui o município, né? A bandidagem da Caia, né? Melhora um pouco, volta de novo, a porra vem para lá, vem para cá, você vê a terceira, essa porra, que não para, e a gente fica no meio disso. A gente fica no meio disso. As famílias no meio disso, né? A garotada no meio disso, né? A gente perdendo nossos jovens. Quando eu acho, assim, eu sei que não é só com polícia que acaba, mas se o Estado pegar pesado, nenhum vagabundo vai querer ostentar uma arma e ficar lá vendendo pó, não. Entendeu? Então, eu acho que tem que pegar mais pesado ainda. O BOPE tem que vir para cá mesmo, matar bastante, para o cara falar assim, porra, não dá para entrar nisso, não. Mataram foi 10. Não, tá maluco? Quero isso, não. Porque enquanto ele vê a moleza, vai segurar o fuzil, porque não tem emprego, porra. O cara vende 20 sacolés daquele lá, já tá com dinheiro. Mete o nariz e ainda fica com 10. Ainda dá para comprar algumas coisas. Aí, mulher também, vão tudo para lá, as garotinhas. O trabalhador é menosprezado, o cara que é trabalhador, é ou não é? Na minha época de moleque lá, elas só queriam sair com o traficante, com o vagabundo. Isso não é de agora não, isso vem de lá de trás. Temos que ensinar essas garotas também, não estou dizendo todas, mas uma grande maioria vai para o baile funk lá, rebolar bundinha, aí depois não quer que o bote dê talbada na bunda. Então não vai para aquela porra. Entendeu? A mamãe e o papai, cuida dos seus filhos, não deixa para ir lá não. Aí depois ela é esculachada, ainda quer achar o direito de reclamar. Não tem que reclamar, não. Está no meio da sacanagem, está lá no meio do vagabundo, rebolando bundinha. Aí não quer tomar as taubadas? Tem que tomar mesmo, porra. Botar a pelada e dar taubada no rabo. Entendeu? Para aprender a ajudar essa porcaria que está aí destruindo nossa cidade. Entendeu? Então, acho sim que há com outros modos também que vão mudar a população, mas a princípio é com mão forte, mão pesada. Entendeu? Mão pesada. E aí só vamos conseguir final do ano agora com o nosso mito, né? Que vai ganhar, não adianta. Pode juntar todo mundo e é até bom que ele não coliga com ninguém. Se o Bolsonaro juntar com outro partido, acho que eu não voto mais nele. Ele tem que vir sozinho. Porque se ele se juntar, vai ter que dar alguma coisinha para os outros. Aí ferrou tudo, se comprometeu. Então ele sozinho, se o presidente ganhar sozinho, o Bolsonaro ganhar, não deve nada a safado nenhum. Ele vai fazer do jeito que ele quer. Ele bota quem ele quer, ele tira quem ele quer, ele pode fazer o que ele quer no governo dele. Não vai ter ninguém ali dando palpite. Por isso que eu acho que ele vai ganhar no primeiro turno. Não adianta dizer que o cara é racista, que o cara é homofóbico, que o cara é isso, que ele só está crescendo. Não adianta, não adianta, não adianta. O cara é um cara cristão, de família, não quer essa sacanagem que está acontecendo no nosso país. Está uma bagunça esse país, tem que ajeitar esse país, botar esses petistas tudo para correr, acabar com isso aqui. Porra, Lula livre, Lula livre. Lá pra tua casa, porra.
Lula livre, vagabundo, roubou pra cacete, aí leva ele pra tua casa, bota no teu quintal, cuida dele, entendeu? Pra ver se é bom. Então, gente, é isso. Nós temos que dar jeito na nossa cidade está muito ruim. O Carindé também falou do emprego, temos que buscar emprego, mas nem empresa quer vir para cá com essa violência. Por isso tem que pegar pesado com a vagabundagem. Pesado! Bala neles, muita bala. Entendeu? Cadê o bote? Já foi embora? Quero o bote de novo aqui, cadê o choque? Vamos continuar, porra. Vamos continuar. Trazer esses caras para cá, comandante. O presidente já pediu tua cabeça e eu assino embaixo. O senhor tem que sair, o senhor não serve. Não serve. Ficar chamando viatura do 28, viatura de outros batalhões para parar na porta da comunidade, não adianta. O morador está coado. Primeiro, é essa sacanagem. Vai e volta. É comando é terceiro, é comando é terceiro. Essas porra fica nessa sacanagem. Vem de se matar logo de uma vez, aí fica nisso. Aí, quem não tem um vagabundo na família? O desgraçado que se desvia. Tem sempre um desgraçado da família que se desvia. E aí ele fica perseguindo a família. Quer expulsar morador. O que o cara tem a ver com isso? Primo. Primo pra mim é nem parente. Porra. Aí se envolve lá o desgraçado, aí expulsa a família toda. Porra, pelo amor de Deus. O Estado tem que... Angra dos Reis está acabado. Se a polícia não voltar pra cá, comandante, traz o reforço pra cá. Não tá nada bom, não. Eles só deram tempo. Nem deram, né? Já queimaram lá, atacaram... Um já virou churrasquinho, porra. Porra, já virou churrasquinho. Tá difícil, cara. Tá difícil. E aí, que venha logo o nosso mito aí, pra todo mundo poder comprar sua arma. Aí eu quero ver eles fazer gracinha. Quero ver eles fazer gracinha. Já imagina o Belém todo, a maioria do morador poder comprar uma arma. Vai ficar ruim pra vocês, hein? Que vocês só são homem com arma na mão. Vocês só são homem com arma na mão. Quando pega um de vocês, se mija todo. Quantas vezes já peguei, se caga, se mija, não. São frouxos. Então vamos lá, as indicações. Reforma das canaletas localizadas na Travessa Portugal. Morro Portugal, bairro Frade. Tem que ir lá, se o vagabundo deixar, né? Se o vagabundo deixar lá, a canaleta é lá embaixo, na rua Portugal. Aí, comandante, bota a porra da viatura para dar uma força lá para o pessoal da obra fazer. Que até isso, eles não deixam fazer. Ficam de sacanagem proibindo o trabalhador de fazer a sua parte. Também, instalação de 4 braços luminárias de lâmpada na rua Dois Amigos, bairro da Banqueta. Ali a Banqueta também é muito escuro. Se faz necessário, mais iluminação. Então vamos, né, pedir aí para a Engelux fazer a parte dela. Também, pintura de todos os redutores de velocidades horizontais na Alameda Coronel Otávio Brasil, bairro Balneário. É horrível. Você não vê aquela porra daquele que é normal. Tu vem com o carro, tu voa. Então, pô, pinta aquela merda lá, pô. O que está faltando? Indicação, troca de lâmpada na rua J. Jaime, bairro Banqueiro. Aí pede o Marquinhos Coelho, que ele vai ficar escada e troca. Trocar também, mais iluminação para o Banqueiro. Pedir também o nivelamento das grades de escoamento das canaletas da Alameda Luiz Angélica, lá no Cavalo Cansado, bairro Balneário. Vamos dar uma forcinha também lá. No Cavalo Cansado também, que ninguém olha pelo bairro lá. Vamos dar uma olhada lá. Então são essas aí. E dizer para parar de palhaçada, ela já queimou o museu. Agora é bola para frente, fazer outro. Faz o mais bonito. Coronel, só fazer um lembrete aqui, hein, coronel? Do jeito que o senhor está falando, tem um amigo meu que teve no forró na Serra d'Água, acho que sábado. Parece brincadeira. Tem um forró lá maneiro. Mas tinha 2 viaturas e 6 polícia lá. À toa. À toa. Eu avisei. Não estava à toa não, comandante. Estava dançando forró. Como também tem uma viatura do PROEX que fica na entrada da usina. Não sei se Vossa Excelência já viu. Já viu, Carindé? Na entrada da usina. Não tem uma casa de morador, não tem nada. E fica uma viatura do PROEX ali de noite na entrada da usina. Pois é que o exército é que era para fazer isso. Aquilo ali é federal. Comandante, tá vendo aí? Tá tomando porrada à toa. Tira a porra da viatura de lá e bota na pista. E manda o exército fazer a segurança lá, porra. Não é PM, não. Tudo é PM. Ali, no mínimo, era rodoviária federal. Não seria PM. Isso é da inteligência da polícia. Peço para votar em bloco as matérias. Ok. Vamos entrar na ordem do dia agora. Vamos colocar... Coloque em votação a solicitação verbal do vereador Camu, por favor. Vai embora? Está na hora.
A minha mãe entrou em trabalho de parto, ela tem 90 anos. 94. Cadê a votação? Débora. Pode abrir a votação, por favor. Não, a solicitação não foi essa daí. Você está me botando para fora, Guilherme. É broco. Você falou. Você fala broco. Eu falei broco. Mito falava broco. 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 Mito. Não, não. Eu tive dois mitos, o Bolsonaro e o outro, que ele pode pôr. Alembra. Alembra. Mito não alembra. Alembra? É. Alembra dois. Olha, tem um conhecedor da linguagem portuguesa que falou que... Jane, cadê Jane? Aprovado por 9 votos. Bem, vamos entrar agora na ordem do dia. Eu vou fazer a recomposição de quórum. Recomposição de quórum. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura das matérias constantes na ordem do dia a serem colocadas em discussão e votação. Chaguinha. Em discussão único, parecer 132/2018 e 172/2018. Opinando favoravelmente ao Executivo 378/2018, de autoria do prefeito municipal Fernando Antônio Ceciliano Jordão, encaminhando em apenso cópia do ofício 23.450 de 2018, MP, datado de 21 de março de 2018, bem como seus anexos procedentes da Secretaria do Patrimônio da União no Estado do Rio de Janeiro, referente à aplicação do regime de aforamento do terreno da Marina situado no condomínio Estúdio Enseada, rua projetada, sem número, Saquinho de Itapirapuã, Angra dos Reis, RJ, em nome de Paulo Trel, objeto do processo administrativo número 10.768.008.654/99-77. Em discussão e votação. Em discussão, não havendo oradores, em votação. O Camus estava falando um pé de amêndoa.
Você conhece o Dodô da bateria? E o... Não, o Dodô da luta livre. Não, da bateria. É lindo uma moraria. E é um social. E é um social. Aprovado por 9 votos. Acabou isso aqui? Este é a única moção, 99, de autoria do vereador Canidé do Social. Solicitando a mesa diretora que seja votada a moção de aplausos para a senhora Elis Cristina Soares Cipriano. Em discussão, a única moção, 104, de autoria do vereador Tite Brasil. Solicitando a mesa diretora que seja aprovada a moção de aplausos para a senhora Luciana Alves Metzer. Em discussão, a única moção, a moção 105, de autoria do vereador Claudinho. Solicitando a mesa diretora que seja votada a moção de aplausos para a equipe de poda de parques e jardins. Em discussão, o único requerimento 372, de autoria do vereador Tite Brasil. Solicitando a empresa de correios e telégrafos esclarecimento sobre serviço prestado na rua Ponta dos Ubais, bairro Caieira. Em discussão, o único requerimento 384. Autoria vereador, candidato social, solicitando a empresa tecnológica bancária S.A., Tecban, um estudo de viabilidade técnica para a instalação de caixa eletrônico, banco 24 horas, próximo ao 33º Batalhão de Polícia Militar. Rua Francisco Bezerra, bairro Parque Mambucaba. Boa ideia. Explodir, explode o batalhão junto. Este é o único requerimento 399, autoria vereador candidato social, solicitando a minha diretora, arquivamento do projeto de lei 38/2017 de minha autoria. Este é o único requerimento 407, autoria vereador Jean, solicitando a minha diretora de certificado sua ausência na sessão do dia 14 de agosto de 2018. Fala assim agora aí, em função do presidente... Está na mesa. Está na mesa. As matérias dele. As matérias dele serão deliberadas. Em outra votação. Isso. É para evitar. Colocar em votação. Em discussão. Não havendo oradores. Votação aberta. Este é a única moção 99, autor e vereador candidato social, solicitando a mesa diretora que seja votada a moção de aplausos para a senhora Elis Cristina Soares Cipriano. Edição única, o requerimento 384, autor, vereador, candidato social, solicitando a empresa tecnológica bancária S.A., Tecban, um estudo de viabilidade técnica para a instalação de um caixa eletrônico no banco 24 horas, próximo ao 33º Batalhão de Polícia Militar, Rua Francisco Bezerra, bairro Parque Mambucaba. Edição única, o requerimento 399, autoria, vereador, candidato social, solicitando a mesa diretora, arquivamento do projeto de lei 38/2017, de sua autoria. Eu vou dar o resultado da outra votação, que foi aprovado por 9 votos. Engolei barriga aqui. Foi aprovado. Ah, a votação. Outra. Não, mas aqui não foi aprovado por 9 votos. Não, mas é... Não, agora você falou. Dá-me o resultado. Agora você, bota em discussão. Você bota em discussão. Este é a única moção 99, autor é vereador candidato social. Você vai botar o resultado. Qual o resultado? Você vai dizer. Em discussão, não havendo oradores. Ah, isso aqui. É isso que eu falei. Em discussão, não havendo oradores, votação aberta.
Aprovadíssimo por 9 votos. Em primeira discussão, parecer 180/2018, opinando favoravelmente a aprovação do projeto de decreto legislativo 13/2018, autoria da vereadora Jane Roseli Veiga, concedendo medalhas honorífica do mérito Lopes Trovão, o senhor Valqui Vicarone dos Reis. É o Valqui lá da... É o Valqui? Em primeira discussão, parecer número 181/2018, opinando favoravelmente a aprovação do projeto de lei, decreto legislativo de 15/2018, autoria do Alito Sindicato, concedendo a medalha honorífica de mérito Lopes Trovão, a senhora Rosângela Luzia dos Reis Ferreira. Em primeira discussão, parecer 182, opinando favoravelmente a aprovação do projeto de decreto legislativo 16/2018, autoria vereador Léo Marmoraria, concedendo a medalha honorífica mérito Lopes Trovão ao senhor Mário Sérgio da Glória Reis. Em primeira discussão, parecer 183/2018, opinando favoravelmente a aprovação do projeto de decreto legislativo 17/2018, da autoria do vereador Claudinho, concedendo a medalha honorífica mérito Lopes Trovão à senhora Aline Rosa da Silva. Em primeiro discussão, parecer 184, aprovando favoravelmente a aprovação do projeto de decreto legislativo 18/2018, da autoria vereador Camu, concedendo a medalha honorífica mérito Lopes Trovão ao senhor Carlos Felipe Larosa Arias. Em primeiro discussão, parecer 185/2018, aprovando favoravelmente a aprovação do projeto de decreto legislativo 19/2018, da autoria do vereador Carideto Social, concedendo a medalha honorífica mérito Lopes Trovão ao padre Gilson Francisco da Cruz. Em primeira discussão, parecer 186/2018, opinando favoravelmente a aprovação do projeto de decreto legislativo 20/2018, de autoria vereador Zé Augusto, concedendo a medalha honorífica mérito Lopes Trovão ao doutor Tiago Menezes Rizzo. Em primeira discussão, parecer 187/2018, opinando favoravelmente a aprovação do projeto de lei decreto legislativo 24/2018, de autoria do vereador Dedé da Loteria, concedendo a medalha honorífica mérito Lopes Trovão, o senhor Mário Luiz Ramos. Em primeira discussão, parecer 188, opinando favoravelmente a aprovação do projeto de decreto legislativo 22/2018, de autoria do vereador Marquinhos Coelho, concedendo a medalha honorífica mérito Lopes Trovão, o senhor Samuel da Costa Rangel. Em primeira discussão, parecer 189/2018, opinando favoravelmente a aprovação do projeto de decreto legislativo número 23/2018, autoria vereador Sargento Timóteo, concedendo a medalha honorífica mérito Lopes Trovão ao doutor Rodrigo de Araújo Mukele. Por último, em primeira discussão, parecer 190, opinando favoravelmente a aprovação do projeto de decreto legislativo 21/2018, autoria da vereadora Tite Brasil, concedendo a medalha honorífica mérito Lopes Trovão ao senhor Luiz Fernando Neves de Figueiredo. Em discussão. 9 oradores, votação aberta. Aprovado por 9 votos.
Em segunda discussão, parecer 298/2017 e 119/2018. Opinando favoravelmente a aprovação do projeto de lei 52 de autoria do vereador Elinho do Sindicato, dispõe sobre obrigatoriedade da existência de uma cadeira de roda em cada agência bancária no município de Angra dos Reis e dá outras providências. Em segunda discussão, os pareceres 92/2018 e 170/2018. Opinando favoravelmente a aprovação do projeto de lei 4/2018, de autoria da vereadora Jane Roseli Veiga, dispõe sobre a criação do programa animal comunitário no âmbito municipal e dá outras providências. Em segunda discussão, parecer 168, opinando favoravelmente a aprovação do projeto de lei 41, de autoria do vereador Zé Augusto, que estabelece obrigatoriedade de apresentação de cantores, instrumentistas, bandas ou conjuntos musicais locais na abertura dos shows ou eventos musicais financiados por recursos públicos. Em discussão, 9 oradores, votação aberta. Deixa eu ir embora. Dois. Não, o pior é que o pessoal aí da imprensa começaram a rir. Isso, cansado? Começaram a rir, aí eu tenho vontade de eu rir aqui, pô. Essa Jana é fogo. Acabou? Aprovado por 9 votos. Nada mais havendo a tratar, dou por encerrada a presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima a ser realizada no dia 6 de setembro do corrente ano, às 9 horas no plenário, aqui no plenário. Quero agradecer aos funcionários desta casa, todos vocês aqui, que Deus abençoe e nos ilumine. Boa tarde a todos. Olá.